Muito boa tarde, bem-vindos de volta aos trabalhos destas 16ª jornadas do CIA, Centro de Investigação em Artes e Comunicação. Good afternoon, welcome. Avançamos para o painel, para mais um painel de debate, de apresentação, de projeto e debate, nesta tarde dedicado aos estudos fílmicos, projetos e acervos. Tenho ao meu lado a professora Ana Isabel Soares, nosso professor investigador, todos professores e investigadores do SIAC aqui na Universidade do Algarve, Jorge Carrega, António Costa Valente. Eu vou começar por apresentar, embora dispensem todos a apresentação, não é? Muito brevemente, a quem vou dar primeiro a palavra, Ana Isabel Soares, é licenciada em Línguas e Literaturas Modernas, Português e Inglês, pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, doutorado em Teoria da Literatura pela mesma faculdade, onde em 2009 completou uma investigação de pós-doutoramento sobre cinema português e poesia. Tem exercido a docência universitária na Universidade do Algarve, onde é professora auxiliar. Também já ensinou um semestre no programa em Teoria da Literatura da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa e vários cursos intensivos em universidades estrangeiras, e integrou a equipa de fundadores da Associação de Investigadores da Imagem em Movimento, do qual foi a primeira presidente, não é? E vai partilhar connosco um projeto recente. Nós estávamos aqui em conversa, vai iniciar oficialmente agora em fevereiro, está a iniciar-se neste momento. É um projeto FCT, Speculum, Filmar-se e Ver-se ao Espelho, e vai partilhar connosco esta, como foi trazer este, criar este, conceber este projeto. Queres comer? Não sei como é que tem estado a fazer, sem a máscara? Sim. Ok. Eu vou falar só muito, muito brevemente, durante um minuto, para os convidados estrangeiros, só para fazer um resumo, porque eles não se sintam completamente. So, for those of you who cannot understand Portuguese, let me just contextualize what I am about to describe. I'm going to present a research project that was subjected to evaluation last year and that was happily granted a fund to work during 18 months. It's just starting this February, and it is developed with people from the Universidade da Beira Interior in Covilhã, in inland Portugal, and Universidade do Algarve here with SIAC. And it is about the self-image of women in Portuguese and Brazilian documentaries, recent documentaries. So that will be it. I will speak in Portuguese, I'm sorry. Muito, muito rapidamente, então, só temos os 10 minutinhos. O projeto Speculum foi uma iniciativa da Ana Catarina Pereira, do UBI, que é uma pessoa que já tem trabalhado em cinema no feminino, tem publicado obras sobre cineastas portuguesas recentemente e não só, portanto, já vem trabalhando nisto e fez as suas 10 doutoramentos sobre esta temática, e decidiu chamar-me a mim e a mais outros 18 colaboradores, somos ao todo 20 pessoas neste projeto, para desenvolver aquilo que se chamou speculum, a palavra latina para espelho, e que ao mesmo tempo remete para a origem da palavra especulação. Portanto, tem na base do projeto esta dupla vontade de olhar para a autoimagem que as documentaristas portuguesas espelham nos seus documentários, naqueles em que refletem sobre si próprias ou sobre a família, e ver de que modo é que isso implica uma reflexão teórica, uma reflexão filosófica sobre o eu, sobre o outro e a sua própria identidade. Para já, como este é um projeto exploratório, um projeto de investigação exploratório, cingimos-nos à apreciação
e faremos um levantamento, é isso também que vai estar em curso a partir de agora, de documentaristas e de obras documentais em Portugal e no Brasil, realizadas por mulheres, mas já percebemos, porque vimos o financiamento da BFCT, a data, se não estou em erro, no final de setembro, início de outubro, portanto, e desde esta altura que temos estado já a fazer pesquisa e a apresentar, inclusive a realizar um workshop divulgado em outubro, e já nos apercebemos que, de facto, não vamos poder ficar por aqui, porque é muito bom, ainda o projeto não está a arrancar, e já percebemos mesmo que há aqui muito, muito potencial de pesquisa e de colaboração entre investigadores, universidades, centros de estudo, por aí. A particularidade deste projeto e uma das razões que fazem com que ele se enquadre no âmbito da ação do SIAC, além do outro centro, do LabCom, mas aqui muito particularmente, prende-se com o facto de ser um projeto de investigação e de criação artística. Entre as investigadoras que estão no elenco do projeto, temos pessoas como Patrícia Nogueira, Cláudia Clemente, Margarida Leitão, estar a esquecer-me de algumas, a Catarina Cuccinota, que também trabalha, não é realização, mas a coisa da produção, pessoas que estão ligadas não apenas à investigação, à pesquisa, mas à realização, à condução de documentários, e algumas delas com obra já feita, premiada, reconhecida. E, portanto, entendemos que este projeto permitirá também que a reflexão teórica se concretize ou resulte em obra artística, o que muito nos motiva. A perspectiva teórica, eu acho que puxa a brasa à minha sardinha, parece que está bem também preparada. Aliás, temos aqui uma das pessoas que mais espalda nos darão no projeto, a Karina Carmo, que tem trabalhado essencialmente sobre a imagem, ou muito sobre a imagem de si, principalmente na literatura, mas cujas reflexões são, consolidam a nossa pesquisa. Portanto, dou-vos alguns exemplos dos filmes de que trataremos e que também fundamentaram esta nossa vontade de pesquisar o cinema documental feito por mulheres no Brasil e em Portugal. Pensamos em filmografias de gente como Petra Costa e Maria Clara Escobar, no Brasil, ou em Portugal, a Margarida Leitão e a Catarina Mourão, que fazem parte do projeto, e a Leonor Teles. E pensamos em filmes como A Balada de um Matráquio, da Leonor Teles, por exemplo, que é um filme em que a realizadora olha para práticas xenófobas no lugar onde vive, portanto, e faz uma apreciação reflexiva e muito crítica sobre a sua própria família e pessoas à volta dela. A Toca de Lobo, da Catarina Mourão, que parte da descoberta de filmes em 9mm e de álbuns fotográficos da família com imagens da ditadura salazarista, ou do tempo da ditadura salazarista, isto para me sentir ainda às portuguesas, ou a Margarida Leitão, que faz um belíssimo filme sobre a sua avó, chamado Gipsófila. No caso das documentaristas brasileiras, pensamos imediatamente na Clara Escobar, que fez um filme incrível, ao mesmo tempo filosófico, sobre o seu pai, o filósofo Carlos Henrique Escobar, e também no modo como essa visão de alguém da família se reflete sobre si mesma e nos permite pensar essa relação especulada. E, por outro lado, para terminar só este conjunto de exemplos, a Helena, um filme de Petra Costa, que a realizadora dirigiu acerca da sua irmã mais velha, na busca. Portanto, há sempre uma dimensão de busca que, mesmo quando explicitamente no filme é a busca de alguma pessoa que não é a realizadora, essa busca reflete sobre si mesma. Portanto, a imagem de si é uma das questões que nos interessam aqui. O que nos motivou a pensar em restringir, estou quase a acabar,
ao cinema no feminino, tem a ver com um fenómeno que é relativamente recente, que é a grande multiplicação de filmes, principalmente documentais, feitos por mulheres. E isto resulta de uma coisa que já não é recente, de um fenómeno, um outro fenómeno que não é nada recente, ou melhor, é tão recente quanto a existência do cinema, que é o facto de ser uma arte, acima de tudo, dominada por homens. E que, portanto, o acesso a uma arte que sempre foi dispendiosa, que sempre foi exigente, tem sido, sobretudo, feito através de homens, e, portanto, a visibilidade das mulheres, mesmo quando elas têm uma importância muito grande na preparação do filme, é relativamente diminuta. O fenómeno de uma maior participação e visibilidade das mulheres tem a ver, precisamente, com o facto de se ter tornado mais barato e mais fácil o acesso à produção, o acesso aos meios de produção, e de, com esta miríade de objetos que apareceram nos últimos, vamos lá, 30, 40 anos, podermos realmente pensar sobre uma imagem que é uma imagem, acima de tudo, feita por mulheres. Às vezes hesitamos mesmo na discussão entre nós sobre o que é, será um cinema feminino. Esta é uma das questões que nos vão ocupar, mas é, sem dúvida, um cinema feito por mulheres. Isso não há qualquer dúvida. Portanto, deixem-me saber se estou aqui a escapar, se me está a escapar alguma coisa. Uma pesquisa para a arte artística ao mesmo tempo. A pesquisa artística implicará que algumas destas realizadoras se envolverão também em produzir filmes a partir desta reflexão teórica. Portanto, não apenas faremos nós, os investigadores, menos praticantes da arte, uma pesquisa sobre o elenco destas obras, queremos fazer um levantamento e preparar uma espécie de base de dados que já nos permita depois avançar para outras investigações, mas então instigar, estimular a realização já crítica deste tipo de filmes, mas também haverá lugar, e um dos aspectos que quisemos incluir no projeto foi o de realizar podcasts ou conversas gravadas com pessoas, não apenas as realizadoras e não apenas mulheres também, mas incluir pessoas que reflitam sobre esta ideia da autoimagem. E isto é aquilo que estamos agora a preparar, estas conversas que servirão também, que ficarão como arquivo. A ideia do arquivo, não vou desenvolvê-la tanto, mas ela está subjacente quase por inerência, ou seja, um filme familiar ou um filme sobre si mesmo é um filme que vai recorrer a arquivos, sempre, e o resultado do projeto também terá essa forma em muitos Portanto, penso que fico por aqui e depois estarei disponível para responder a perguntas que eram colocadas. Não estou, não. A chefe está a dizer que não. Não estou disponível. Depois se houver com muito obrigada. E eu também, sem mais demoras, dou a palavra ao professor António Costa Valente, que dispensa a apresentação, não é? Principalmente quando o seu nome surge associado à banca, não é? Banca. E, portanto, dirijo a banca Encontros Internacionais de Cinema, Televisão, Vídeo e Multimédia, tem um percurso na produção de mais de uma centena e meia de filmes e uma presença constante e variada em festivais de cinema de paragens diversas. O seu campo de investigação nunca abandona a tela, suas palavras, imagino, a do cinema e das artes. E portanto, é precisamente sobre esses percursos de cinema entre um festival que é um encontro que nos vai falar. Pois, muito obrigado. Só dizer, em primeiro lugar, que para mim é um gosto ter uma mesa com pessoas com quem eu tenho um grande prazer de estar próximo. E, portanto, dizer-vos também que se estas são umas jornadas que estão já no número 16, o que vamos falar é de um festival de cinema que faz 25 anos. Ou seja, se sempre bem, tem a sua 26ª edição, portanto, faz 25. Bom, e estes 25, ou seja, começaram em 1997,
altura em que os festivais de cinema em Portugal eram construídos, se quisermos, já à volta do espaço de turismo. Eram assim o Festival da Figueira do Foz, o maior festival da altura, já que muitos anos marcou a paisagem cultural portuguesa, mas era também, por exemplo, o Festival Internacional de Cinema do Algarve, já que estamos por cá. Não é? E, portanto, era mesmo assim, ou seja, o turismo era um espaço fundamental. Em 1997, nasce em Avanca um festival que não poderia ter o turismo como um espaço, como um braço, um apoio. Não poderia, porque Avanca era um espaço pequenino, era uma aldeia, pouco mais do que isso. E, portanto, nasceu o festival que tinha umas características particulares. E por isso também o nome dele, o primeiro nome dele é exatamente Encontros. Porque é isso mesmo que se pretendia encontrarmos ali, um ponto de encontro. Um ponto de encontro de filmes, mas sobretudo de pessoas. De pessoas que gostam de cinema. E portanto a palavra cinema passou a ser tutelar e fundamental nesta construção deste evento que por ali acabou por se enraizar, e, portanto arranjar raízes e também um processo de crescimento ao longo destes anos. E o desenho inicial deste evento é que era não só uma competição, e que nasceu como uma competição internacional logo à partida, uma competição de filmes, que fosse de alguma forma complementar aquilo que eram os outros festivais que estavam espalhados pelo resto do país. E, portanto, ele aconteceu-se logo à partida, marcada para a última semana de julho, ou seja, garantindo que fosse assim o final de toda uma... de toda uma época onde, entretanto, se exibiam filmes em vários sítios, pelos vários eventos que, entretanto, por essa altura existia, mas também que fosse, se quisermos, um momento que tivesse algo de particular. E esse particular era o que era mais importante por essa altura no nosso país para aquilo que poderia ser o reforço e a construção do cinema português. E, naturalmente, o mais importante era, sobretudo, termos um espaço de formação. E, portanto, ele nasceu como sendo um festival de cinema, onde os filmes se exibiam, mas também as pessoas se encontravam para um espaço de workshops. Usávamos nessa altura esse nome, sim, um nome que não era português. E, portanto, os workshops marcaram de alguma forma este espaço. E também ligações. Quisemos que, sendo um ponto de encontro, tem que ser um ponto também de diversão e de aproximação. E isso aconteceu ao longo de todo este evento. Que era um evento que nascia logo à partida de uma coisa, de uma associação que era um cineclube, ou seja, onde a palavra cinema é importante, onde o gosto do cinema estava logo desde aí no conceito daquilo que é um cineclube. E portanto o conceito e os objetivos são exatamente esses, ou seja, encontramos ali um espaço que fosse realmente diferente, fosse complementar aquilo que havia, fosse complementar várias coisas, não só os eventos que haviam, se tivesse cinema no resto do país, mas fosse complementar ao espaço de formação que havia por ali. Bom, nós passámos, entretanto, ao longo destes 25 anos para uma dinâmica completamente diferente. Hoje temos formação de cinema por todo o país, desde o Algarve até a entrada da Galiza, da fronteira da Galiza, estou a lembrar aqui, daqui a pouco vamos ter a Galiza por aí, e portanto o país tem hoje formação de cinema por todo lado. Nessa altura isso não existia, portanto os workshops foram fundamentais e foram cruciais para criarmos aqui uma dinâmica que o cinema precisava no nosso espaço. Diria também que foi também uma preocupação de sermos muito multi várias coisas, multiculturais, mas também multigeracionais. Preocupámos-nos sempre com isso. De tal forma que o festival hoje tem um prémio para os realizadores com menos de 30 anos, mas também tem um prémio para realizadores com mais de 60 anos, e é o único festival onde isso acontece. Portanto, multigeracional para nós é praticamente significativo. Bom, e é também multigeográfico, isso nós temos isso sempre como um princípio deste processo. E, portanto, aquilo que são os nossos convidados para que o espaço de formação possa funcionar é também uma preocupação de que eles venham dos vários continentes. E consideramos que é preciso que num festival desses, que efetivamente hajam os 5 continentes por ali presentes. E ao longo destes anos isso sempre assim aconteceu. E, portanto, a Ásia, a América, a Oceania sempre se juntaram àquilo que é o espaço mais próximo da Europa e da África. E, portanto, aqui tivemos pessoas que são cineastas, que são autores, sobretudo autores, e que, portanto, nos permitiram trazer um espaço de reflexão para aqueles que, participando nestes workshops, foram construindo algumas coisas.
E essas coisas refletiram-se também no conjunto daquilo que foram realizados, daquilo que foram as realizações deste evento. E destas formações aconteceram durante estes 5 dias em que decorre o festival de uma forma mais intensa. Foi possível construir alguns filmes que saíram por ali. Dizer só que esses filmes depois acabaram por passar também por um circuito internacional de festivais de cinema, ganharam mais de 50 prémios. E são filmes que marcaram, se quisermos, também muito aquilo que foi a participação daqueles que integraram este projeto ao longo destes anos. Bom, aqui neste momento temos uma imagem onde estão pessoas que são orientadores que vêm de Cuba, da Jordânia, do Brasil, da Alemanha, da Áustria, de Espanha, Bélgica, bom. E portanto que de alguma forma, isto é só um exemplo, isto é de 2017, poderia ser de um outro. Os júris também é outra coisa que para nós é particularmente significativa, ou seja, se temos filmes em competição, queremos também que os júris possam, de alguma forma, refletir esta diversidade. Portanto, são sempre júris muito grandes, ou seja, com uma grande participação do número de pessoas, para exigir, de alguma forma, que haja ali um debate. E mais importante que atribuir um prémio é exatamente isso, é a possibilidade de que entre eles possam haver debate. E quando são poucas pessoas, as coisas ficam mais reduzidas. Queremos dizer também que este é um festival que, sendo multi, é também multi espaço e suporte. Por exemplo, nós temos em competição as longas-metragens e curtas-metragens, temos ficção, temos documentário, temos animação, temos espaço experimental, mas também o cinema de, se quisermos, de 360 graus, temos os outros suportes que, de alguma forma, bom, e que justificam o facto do Festival de Cinema se chamar Encontros Internacionais de Cinema, Televisão, Vídeo, Multimédia, e a Multimédia nos dá aqui um espaço que se espraia, e, portanto, nos dá 3 pontos para que podemos integrar várias coisas. Este ano vamos ter pela primeira vez séries, as séries obviamente estão aí, acabou com Netflix, se quisermos, e com esse, portanto, fez-nos de novo dar uma volta em redondo, como sempre, e voltamos quase com o início do cinema, onde se começou exatamente por exibir séries. Os filmes eram exibidos de uma forma sequencialmente, não é? Portanto, de alguma forma estamos por aí. Dizer também que este festival nos permitiu, já agora tem aqui uma imagem de um dos filmes, é uma longa-metragem, chama-se Sonhos, Joaquim Pavão realizou, foi um dos filmes que foi realizado também uma boa parte durante um dos festivais de cinema e que, em princípio, esperemos, vai ser exibido, acho que irá chegar aos cinemas este ano. Dizer também, suponho que o tempo já não será muito, dizer também que preocupamos-nos com a diversificação dos espaços do banco, ou seja, os espaços do banco acontecem dentro da localidade em espaços muito diversos, desde as salas de cinema até a invasão que fizemos de uma escola, estamos em julho, portanto não há aulas, nessa altura podemos invadir claramente toda aquela escola e tomar conta de todas aquelas salas, transformá-las e fazer com que elas possam render um espaço para o cinema. Mas também queremos que isto signifique que essa diversificação de espaços também funcione numa multiplicação daquilo que é este nosso evento e que ele possa acontecer em outros sítios também. E, portanto, isso acontece com parcerias. E, por exemplo, aqui tenho uma imagem de um International Journal of Cinema que não é mais do que um projeto que acontece entre nós e a Meijin University de, não sou capaz de dizer em japonês, de Tóquio. Se calhar o Yuji poderia nos dar aí uma boa ajuda, mas pronto. E portanto que é um exemplo de como, entretanto, nós podemos fazer essas parcerias e podem surgir coisas realmente que nos pareceu praticamente significativas. Portanto, este International Journal of Cinema é exatamente um exemplo. Já agora dizer também que os espaços que ali temos, que são espaços de formação e portanto também de criação, e isso, a evolução dos 25 anos acabou por marcar isso tudo, permitiu, por exemplo, que ali pudessem nascer filmes. Um deles, e estamos no Algarve, um deles chama-se exatamente Conto do Vento, é realizado por um realizador, por dois realizadores, um de cada lado deste espaço do Algarve, um é de Portimão, o outro é do Olhão, e, portanto, eles realizaram um filme de animação, que depois veio a ser um dos filmes mais premiados do cinema português. São 24 prémios, suponho eu. Mas que é um filme que nasceu dentro de um workshop, era um workshop de terror com um realizador
americano tinha feito imensos filmes de, que eram a continuação de cada um dos filmes de que eram os filmes claramente de se quisermos com todo o espaço histórico do Roger Corman, por exemplo, não é? e onde todos os participantes, eram 20 participantes, nenhum deles gostava de filmes de terror, portanto, bom. E é exatamente um desses workshops que acabou por desenvolver, por exemplo, este filme, que ali foi construído, a primeira versão do seu guião, nasceu ali, e depois veio acontecer mais tarde e ter o sucesso que acabou por ter. Eu diria que estes filmes, os filmes que entretanto foram passando por este festival, tiveram depois poisos noutros sítios. E tiveram poisos também, sobretudo se quisermos, naquilo que é o espaço onde a língua portuguesa é crucial. E para nós é de uma importância muito grande. É por isso que aqui colocamos especialmente São Tomé e Príncipe e o Brasil, como sendo sítios onde acontecem extensões, que não são bem, quase nunca são extensões, são sobretudo como sendo eventos novos onde o Avanca participa sobre isso, não é? E portanto no Brasil, o ano passado com a pandemia não se fez, esperemos que no próximo ano ou em algum momento possamos dar continuidade àquilo que é o Avanca Brasil, que é um evento que ali acontece e que corre em várias cidades. E também várias universidades, mostrando imensos filmes e, portanto, e mostrando um pouco daquilo que é alguma da criação, da autoria que por ali passa para bem. Bom, isso acontece também no nosso país, dou um relevo ali aos Açores, uma vez que todos os anos em setembro há ali um especial momento onde isto acontece. De resto, dizer só que isto tem acontecido em países muito diversos, nomeadamente, nós temos feito sempre também nesses países, um deles do especial relevo hoje, porque são as últimas notícias, portanto temos feito também exibições do Avanca na Ucrânia, neste caso em Kiev, especialmente. Bom, a conferência aconteceu, entretanto, em 2000, e agora vou muito rapidamente para podermos avançar. Ora bem, a Avanca Cinema é uma conferência tal como esta, se quisermos, como estas jornadas, ou seja, muito próximo, e nós... E este é o livro de datas de 2020, é um ano um pouco complicado e, portanto, aí ficou. E é um livro de datas que nos dá o reflexo daquilo que é a utilização da palavra, ou seja, o aproximar da palavra cinema ao nosso espaço, ao espaço académico. Portanto, tem sido, ao longo destes anos, a partir deste milénio, que efetivamente nós temos feito esta aproximação muito grande e faz com que tenha sido o primeiro festival de cinema a fazer esta aproximação, se quisermos, ao mundo académico. E para nós ela é crucial e já agora quero só dizer que nesta imagem que ali temos podemos ver a Miriam lá ao fundo, não é? A professora Miriam está ali. Bom, mas acho que estão ali a encontrar também o professor Bruno, que está ali, não é? Bom. E Vítor, Olívia. O Vítor, exato. Bom, isto porquê? Porque o SIAC esteve lá neste ano, esteve lá com uma participação particular e posso já dizer que a pessoa que vão ouvir logo a seguir a mim acabou de fazer uma proposta para que o SIAC este ano lá esteja, e eu acho que vai ser excelente termos ali no meio da conferência, no meio deste festival, de novo o SIAC, para nós, excelente. Queria só deixar o reflexo daquilo que é um evento que para nós é da maior importância, que nos liga muito aqui entre Avanca e Algarve, que são dois espaços que começam tudo com A, e A é a primeira obra, a primeira lei de todos. Muito obrigado. Haverá ou não espaço para depois conversarmos, não é? Então, outro participante nestas jornadas que também dispensa a apresentação, pelo menos para a maioria dos que aqui está. Jorge Carrega é pós-doutorado no âmbito do projeto 1950-1974, Géneros Populares e Cinema Transnacional na Europa Mediterrânea, pela Universidade do Algarve, doutorado em Comunicação, Cultura e Artes na Universidade do Algarve, e também
mestre em literatura, foi bolseiro de doutoramento da FCT, lecionou disciplinas como História do Cinema, Cinema e Outras Artes, no curso de Estudos Artísticos, recentemente também no curso de Ciências da Comunicação. É autor de vários livros no âmbito da investigação que tem levado a cabo e vem falar-nos sobre um projeto que também está em curso, está a ser, com alguns resultados já, de valorização da coleção de cartazes do Museu Municipal de Faro. Obrigado, Filipe. Prometo, seguindo o guião, não exceder o tempo e, como sabes, contamos contigo neste projeto. Ora, em Faro, capital do Algarve, no seu Museu Municipal, que encontramos uma das mais importantes coleções europeias de cartazes do chamado Cinema das Origens. Foi recolhida pelo pintor e cenógrafo farense Joaquim António Viegas. Trabalhou em algumas das salas mais emblemáticas de Lisboa e Porto, caso do Salão Trindade ou do Teatro Terraço. Os espaços onde se realizavam, no início do século XX, espetáculos de variedades, circo e animatógrafo. Constituída por 330 cartazes, a coleção apresenta três núcleos temáticos: cinema, circo e publicidade. E o núcleo de cinema possui 141 cartazes datados de 1904 a 1916, constituindo um recurso precioso para investigar a distribuição de cinema em Portugal durante este período. E, com efeito, podemos constatar a hegemonia do cinema francês, representado na coleção por 68 exemplares, seguido pelo cinema italiano, com 43 exemplares, e alguns exemplares oriundos da Alemanha, da Escandinávia e dos Estados Unidos. A coleção de cartazes de cinema do Museu Municipal de Faro apresenta exemplares que são verdadeiramente raros, a maioria dos quais apenas encontramos nas maiores coleções mundiais, caso da Cinémathèque Française e do Museu Nacional del Cinema, em Torino, e, só a título de exemplo, podemos apontar para o facto de, no fundo geral da Cinemateca Portuguesa, existirem apenas 3 cartazes de filmes produzidos antes da década de 1920. Tudo isto leva a que, presentemente, a coleção de cartazes de cinema de Joaquim António Viegas se encontra em vias de classificação como Tesouro Nacional, processo entregue à Direção-Geral do Património Cultural. Este tesouro artístico, constituído por cartazes de obras emblemáticas do cinema mudo europeu, como o A Greve, Os Miseráveis, As Vítimas do Álcool, o Quo Vadis, a primeira versão, de 1913, realizados por pioneiros do cinema, apresenta-nos também o trabalho de um conjunto impressionante de artistas, ilustradores e ateliês de algumas nacionalidades, destacando-se em particular o ateliê de Cândido Aragonês de Faria, um dos maiores artistas gráficos deste período, que foi considerado o pai do cartaz de cinema. Em 2004 e 2005, o núcleo de cartazes de cinema foi alvo de um estudo científico realizado pela Adelaide Ginga e Marta Mestre, que foi finalmente publicado em 2021 no catálogo Cinema em Cartaz. Desde há vários anos, o SIAC e o Museu de Faro têm estabelecido uma colaboração profícua ao nível da curadoria de exposições e deste modo, em 2020, nasceu a ideia de voltarmos a colaborar, neste caso, através da concessão de uma exposição de cartazes de cinema. A exposição foi inaugurada em julho de 2021, com 9 meses de atraso devido aos constrangimentos provocados pela pandemia, e intitulava-se
1907-1914, a primeira era de ouro do cinema francês na coleção de cartazes de cinema do Museu de Faro, que contou com a minha própria colaboração como curador. Ora, para além da curadoria, o SIAC apoiou esta iniciativa, produzindo também dois vídeos promocionais, um teaser, um vídeo de cobertura da inauguração da exposição, que divulgou através dos canais do Centro de Investigação nas redes sociais. A exposição encerra este fim de semana e apresenta 33 cartazes que ilustram o florescimento de géneros cinematográficos como a comédia, um filme de suspense ou o chamado filme de arte, e testemunha o papel desempenhado pelo cartaz de cinema nas estratégias de marketing da primeira grande indústria de cinema mundial, a francesa, graças ao espírito empreendedor e visionário de Charles Pathé e Léon Gaumont. Quando da sua inauguração, a exposição obteve grande destaque na imprensa regional e nacional, tendo merecido artigos de fundo no Observador, no Público, no Região Sul, no Barlavento e no Sul Informação, fez uma magnífica cobertura do evento, da autoria de um ex-aluno do curso de Ciências da Comunicação. E, como imaginam, estão disponíveis online. Nos 7 meses em que esteve patente ao público, a exposição recebeu mais de 10 mil visitantes, tendo permitido realizar visitas de estudo com perto de 100 de alunos da Universidade do Algarve, nomeadamente os cursos de Ciências da Comunicação e Artes Visuais. Em janeiro deste ano, o SIAC, através do recém-criado Grupo de Trabalho em Estudos Fílmicos, estabeleceu um protocolo de colaboração com o Museu de Faro, tendo em vista o estudo, valorização e divulgação da coleção de cartazes de Joaquim António Viegas. O projeto que desenvolvemos assenta em duas vertentes, o estudo e valorização da coleção e a sua posterior divulgação. Nesse sentido, propomos-nos aprofundar o estudo do núcleo de cartazes de cinema e dar início ao estudo dos cartazes de circo e variedades, constituído por cerca de 130 exemplares. Considerando o sucesso alcançado pela exposição dedicada ao cinema francês, o SIAC e o Museu de Faro pretendem divulgar esta coleção através de um conjunto de exposições com curadoria de membros do SIAC. Deste modo, estamos a trabalhar já numa exposição itinerante que levará uma parte destes cartazes franceses à Cinemateca Portuguesa, no segundo semestre deste ano. Em 2023, pretendemos inaugurar uma nova exposição dedicada aos cartazes italianos e, em 2025, uma exposição dedicada aos cartazes de circo e variedades, que será complementada pela publicação de um catálogo. O objetivo final deste projeto passa, no entanto, pela criação de uma plataforma digital de acesso aberto a toda a comunidade e na qual disponibilizaremos versões digitalizadas dos cartazes, assim como os estudos científicos relacionados com a coleção. Além disso, prevê-se a possibilidade de registar em formato 3D as exposições que forem sendo realizadas, havendo igualmente a possibilidade de criar novas exposições apenas em formato virtual, uma vez que a coleção abre múltiplas possibilidades de abordagem, como, por exemplo, produtoras cinematográficas, ateliês e ilustradores, géneros cinematográficos, números de circo, artistas de variedades, etc. Naturalmente, o projeto, dados os custos associados à digitalização, esta parte da concretização, irá depender também da obtenção de financiamento. E para o efeito, estamos em conversações com o CRIA, Unidade de Apoio à Investigação, para identificar a melhor linha de financiamento possível, seja de fundos nacionais ou europeus, para poder concretizar este projeto. Parece-me que o projeto que vos apresentei situa claramente na lógica, nos objetivos, até mesmo já na tradição do SIAC, dando continuidade a um trabalho, de facto, que associa a investigação em estudos artísticos à produção de plataformas digitais que permitem uma maior e melhor difusão do conhecimento científico produzido na Universidade do Algarve. Muito obrigado.
Muito obrigada. Então, abrimos então aos comentários e questões. Eu queria uma pergunta. Assim, primeiro agradecer a três falas, que foram super interessantes. Primeiramente, gostaria de agradecer as três falas, que foram muito interessantes, os projetos que estão sendo desenvolvidos na área do cinema. Alguns conheciam um pouco mais, outros um pouco menos. Eu gostaria de perguntar para o Antônio Costa Valente, porque eu acho essa iniciativa, né, do Festival de Avanca fabulosa. A gente acompanha já há muitos e muitos anos. E o que mais me intriga é como é que vocês conseguiram manter o festival. Eu gostaria de saber como vocês organizam em termos do financiamento, porque nós que trabalhamos com eventos sabemos que é sempre muitíssimo difícil levantar os fundos necessários. E me parece que é um festival muito grande, muito plural, e eu fiquei super intrigada quando você disse que os júris têm muitas pessoas, né? Então, assim, são muitos workshops, tem as publicações, quer dizer, como é que vocês conseguem gerir? Eu acho que isso é uma informação muito valiosa, né, para outros investigadores que também gostariam de publicizar, de alguma forma, os seus achados, as suas investigações. Se você pudesse falar um pouco sobre isso. Ups! Bom, primeiro de tudo porque estamos vivos, não é? Portanto, estamos vivos, conseguimos manter isto durante muitos anos e tem acontecido isso, e é uma sorte boa, para começar. Depois, porque temos apoios, primeiro, do Ministério da Cultura, através do Instituto de Cinema. Portanto, temos um apoio que tem sido, que é normalmente plurianual, portanto, desde a partir de certa altura conseguimos ter um apoio plurianual, portanto, ou seja, 2 ou 3 anos, temos de alguma forma um apoio garantido. Isso é muito importante para podermos coordenar as coisas. E depois temos o apoio local, ou seja, do próprio da Câmara Municipal. Evidente que esses são apoios muito reduzidos, mas depois o que fazemos também é como tudo, ou seja, procuramos que o gasto primeiro procuramos que aquilo que queremos fazer não deixamos de fazer nunca. Procuramos é sempre fazê-lo com o menor gasto possível. E isso é uma questão de uma gestão que tem que ser muito rigorosa, é uma gestão ao nível do testão, quase, às vezes, e há anos onde as coisas não correm tão bem, há anos onde depois conseguem resolver as questões dos anos anteriores, e, portanto, há ali uma gestão de tesouraria, às vezes, muito, muito frágil, muito complicada, mas, pelo menos, em 25 anos, tem-se aguentado. Não sei se respondi, mas pronto. Eu queria dar os parabéns e dizer que eu, a primeira vez que eu vi este projeto foi precisamente num encontro em Avanca. Não sei se naquele primeiro, mas é impressionante o que fazem ali. O encontro, o festival. Então, muitos parabéns. Uma forma de financiamento, alguns participantes ficam acampados. Temos duas questões deste lado. O professor Craig, lá atrás, e depois. Hello. I'm sorry to speak in English. Okay. I have an observation and a question really to the panel. I have listened to every talk today and I've been thoroughly impressed with the principled and structured nature of the practice-based research that has been presented here today. I think it exemplifies some of the best practices, and I really want to congratulate everybody for maintaining such a high investigative, kind of principled approach. It really is exemplary. Even though I was struggling with some of the nuance in the language, I was able to tell with some of the key words
that there is an investigation going on, there is practice and there is research, and that is very encouraging to hear. So well done, SEAC, for supporting that. My question really is, do you feel that your institutions understand your research? And do you think you get the best support? Maybe this is politically difficult to say, but perhaps maybe I rephrase it. What are the difficulties of conducting practice-based research such as this in the Portugal Portuguese plan? If I may take it upon me to help find an answer, or at least give some contribution. Let me give you talk to you about two or three examples. SEAC has organized a debate on this question. How long ago? 7-8 years ago, I think. And we realized that it was not just a question of Portugal still missing a lot, still having a lot to be done, a lot of work to be done in the academic incorporation of research and practice, articulation, but it was also that all over Europe, there were not so many examples some 10 years ago of successful projects that combined the two. So we have been struggling and always trying to think critically about this, and that attempt is making the questioning visible, so to speak. So this is something that really interests us. The second example is that up until some 5-4 years ago, we had a PhD, working a PhD program that unfortunately was shut down by the national agency because, well, let's not talk about the fundamentals of that decision, but it was a very successful program. It had above 20 candidates at the time when it was closed. And we had, I don't know, some tens of theses defended within that program, some of which, I wouldn't say the majority, but a very great part of which was a combination of critical theoretical reflection and artistic production, films, exhibitions, and so on and so forth. This was a PhD and a master's program that was combined. Actually, there's someone here who worked. Did you work with this program? No. Oh, okay, not with that particular one. But, so and the example that the reason why I bring this here is that we struggled when we wanted to form the juries for the discussion, the final discussion of these PhDs, because sometimes there were artists, but they were not included, the juries, I mean, they were not included in the academic world. So there is a figure of the relevant, the person with relevant work within the area, which can accommodate that in practice, but it is not something that's still very common. But this is another example of the practice of combining practice-led and practice-based research. And the third example, I will use the project that just started and that I presented, because very fortunately, but very surprisingly, it was financed by the National Agency for Support to the Research. So it means that the people who are centrally in Portugal judging, evaluating, assessing these projects were sensitive to the importance of a research that includes practice as a motivation and as a result. So I don't know if I answered your question, but this doesn't mean that there's not still a lot to be done, but it means that things are being done, and SEAC is very, very, very committed to at least drawing the attention to the question. Thanks. Temos mais uma questão. Isto é mais uma observação de uma imagem em relação ao projeto que o Jorge Carreira apresentou. Estão a ouvir agora? Sim.
com ou sem microfone, vamos lá chegar. Mas, como eu disse, é mais uma observação que uma questão. O CIEP, através da professora Maria Tavares, foi convidado a participar numa cátedra da Universidade de Évora de High Performance Computing, em que existe um supercomputador que tem um espaço em disco, capacidade de processamento muito substancial e tem um work package relacionado com as humanidades digitais. Nós temos estado aqui assim a tentar arranjar alguma forma de identificar projetos que façam sentido para esta cátedra. Provavelmente esse faz sentido. É uma questão que pode vir a ser interessada porque tem a ver com a digitalização de uma série de conteúdos, indexação desses mesmos conteúdos, trabalho sobre esses conteúdos e disponibilização desses conteúdos para falar posterior de investigação, até mais para ficar a dica, porque às vezes a gente pensa nas coisas e depois elas passam e assim fica para falar posterior. Muito obrigada. Esta mesa, muito obrigada. Eu acho que agora são só duas pessoas, além da moderadora. Não, eram três, porque ia ser o Pedro Ferrer também, mas ele não vai apresentar, portanto só vai ser a moderadora, eu, que vou substituir a Patrícia e a Jéssica. Então depois o Rita também. Os que sobraram. Então, faz o várias. Este pode ser entregar ao Pedro. Ele acho que vai ficar. Ok, então não podes deixar isto aqui. Que é a Maria Tália. Ele não recebe nada. Tu não recebes nada.
é isso? Está bem. Mas depois aqui com o meu mentor. Muito bem. Vou moderar. Vou moderar. Vou moderar em cima da água. Isto é teu, Pedro. Isto é teu, Maria. Obrigada. Posso começar? Sim. Olá, estamos de volta, embora não tivéssemos ido embora. Começamos com um ligeiro atraso em relação ao programa, cerca de 20 minutos, mas vamos, 30 minutos, mas vamos tentar avançar. Este painel é um painel em que serão feitas apresentações das coleções do SIAC, coleções de publicações, subentende-se, e de, enfim, vamos ficar a saber mais sobre estas coleções. Infelizmente, ao contrário do que está anunciado no programa, não poderemos ter aqui a Patrícia Dourado, Covid. Etc. E mandamos um beijinho à Patrícia, que esteja tudo bem com ela, mas primeiro vamos ouvir então uma das pessoas que estão diretamente envolvidas na coleção Processos de Criação, a professora Miriam Tavares, essa sim que dispensa apresentações, já deve ter sido apresentada no início da sessão, mas enfim, que veio até nós em boa hora numa linda barcaça desde terras de Vera Cruz, já vai há 20 anos, enfim, já mais de 20 anos, estamos fartos dela. Já. Não, nada. E que tem sido a alma do SIAC nos últimos anos, portanto, será a Miriam Tavares a fazer a apresentação da coleção Processos de Criação. Na sequência, o professor Pedro Ferrer, que também nos dá a honra de ser nosso colega, mentor, muitas circunstâncias e agora mais recentemente abandonando-nos devido à vetustez da sua existência num processo muito merecido, mas que a mim me dá sempre muita zanga porque eu quero chegar lá e ao mesmo tempo ficamos sem ele aqui mais próximo, mas enfim, temos coisas. E pela Maria Betana Vilar, outra querida companheira de percurso que está connosco também já não sei há quantas décadas, e que vem não do outro lado do mar, mas do outro lado da fronteira, da raia galega, desde Santiago de Compostela, e está connosco com a sua grande, como é que isto se diz, na Andaluzia seria qualquer coisa próxima do duende, não é? Aqui é, enfim... Lá são as meigas. Las meigas, exatamente, com a sua magia das magas, as meigas, exatamente. Obrigada, Maria. Serão o Pedro e a Maria a falar sobre a coleção, Colección Textos, não, Textos e Estudos, como é que é? É em português ou é em galego? Em galego. Textos e Estudos. Ela fala em galego. Tu falarás em galego, eu não sei falar em galego. Ela fala em galego. É uma língua muito estranha. Enfim, Miriam primeiro e depois, de imediato, o Pedro e a Maria. Obrigada. Boa tarde a todos. Queria agradecer a todos que aqui estão ainda resistindo firmemente e aos que chegaram e se juntaram a nós agora nessa segunda parte. Como a Ana disse, a Patrícia Dourado, que foi, enfim, o motor dessa coleção, ela testou positivo hoje para a Covid, portanto não pôde vir e fiquei eu com essa incumbência. Bom, só para começar, queria dizer que essa coleção Processos de Criação é uma coleção que tem tudo a ver com aquilo que foi falado hoje ao longo do dia inteiro, porque de fato nós estávamos a falar sobre métodos de investigação que envolve essa pesquisa, não só arte gerando investigação sobre si própria, mas a arte gerando metodologia de investigação. Portanto, nós temos aqui esses dois caminhos que são lançados, que foram lançados, no fundo, pelo desafio que a Felipe e a Suzana fizeram aos nossos primeiros convidados da mesa da parte da manhã. Essa coleção Processo de Criação, ela surge de uma parceria que nós temos e que está a ser protocolada oficialmente com a Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, a PUC de São Paulo, com um núcleo em particular que é dirigido pela professora Cecília Salles, que é semioticista de formação, vem também da crítica genética e que criou
dentro da pós-graduação, mestrado e doutoramento em comunicação e semiótica da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, um grupo de pesquisa que se chama Processo de Criação. E o que é que isso vem a ser? Muito rapidamente, só explicar o princípio, porque a nossa ideia, e dentro também desse princípio do Research-Based Arts and ou Arts-Based Research, nós temos um princípio que, mesmo que não seja o mais convencional dentro da academia, mas é um princípio que tem uma metodologia muito clara, muito estabelecida já, e que, nesse momento, na Europa, temos o prazer de sermos os pioneiros não só no lançamento dessa coleção, como também de um mestrado que foi recentemente aprovado pela agência de acreditação, que se chama Processo de Criação, que é co-dirigido pela Ana Isabel Soares e dirigido pela Ana Clara Santos. O que são processos de criação, muito rapidamente, para a gente poder falar dessa coleção? Portanto, nós temos aqui o site da coleção. É uma coleção como o SEAC, e como eu disse no começo do dia, nós somos uma instituição, dentro de uma instituição pública, ainda por cima somos financiados com verbas públicas, e temos a obrigação de oferecer publicações em open access. Portanto, é acesso aberto, e a coleção funciona em acesso aberto, ela funciona a partir desse site, que foi criado por um dos nossos parceiros, que é também aqueles parceiros invisíveis, mas que são também fundamentais para a nossa imagem, que é a Bloco D, que é uma agência de design e de produção de conteúdos do Algarve e do Faro, especificamente, que tem trabalhado conosco no sentido em que tudo aquilo que nós propomos, porque nós achamos também que é muito importante um centro de investigação em artes e comunicação, ter uma preocupação muito grande com a imagem que passa para fora, e essa coleção em particular foi uma coleção em que nós desafiamos a Bloco D a ousar e a criar, de fato, um layout que fosse muito atraente e que tivesse a ver com aquilo que a coleção se propõe a fazer. E a coleção se propõe exatamente a, coordenada por mim e pela Cecília Salles, nós vamos publicar um conjunto de obras. Começamos com 5 livros que vão ser publicados por investigadores do grupo de pesquisa da Cecília Salles, lá no Brasil. Já temos 3 prontos, estão 2 a caminho. Também não posso deixar de dizer que essa coleção e todo esse processo que nós estamos a ver aqui só existe também graças ao nosso imparável e incansável, coitado, está super cansado, mas que, apesar de tudo, à beira da morte continua a nos dar tudo que tem, que é o Juan. Sem ele seria impossível estar hoje aqui a fazer essa apresentação. Portanto, os livros, eu vou mostrar aqui só um dos primeiros volumes para que vocês possam ver, que vão depois sair também em formato papel, mas vão estar disponibilizados online, e eles também, nós temos formatos vários, quer para tablet, quer para, enfim, mídia locativa, para telemóveis, e para que todos possam ter acesso a essas publicações, não apenas nesse formato mais duro da leitura em PDF, mas que possam também ter acesso nessas outras formas todas, nos aplicativos todos que nós costumamos utilizar. Esse é o primeiro volume, que se eu conseguir passar... Consegui! Nós temos aqui, portanto, a página, o site tem as várias apresentações do que são os processos de criação. Os processos de criação são, no fundo, um método de investigação, é uma metodologia de trabalho que foi criada pela Cecília Salles, que, como eu disse, vem da semiótica e da crítica genética, que abandonou ao longo dos anos uma certa dureza que a crítica genética possui, de um certo direcionamento do texto e de uma fixação no texto, sobretudo num texto do passado,
E os processos de criação, eles trabalham com artistas contemporâneos. Dá muito mais trabalho. Trabalhar com gente viva é horrível. Dá muito trabalho, porque as pessoas estão sempre a mudar e a fazer coisas diferentes, e a gente tem que acompanhar esse processo. Por isso que eu acho que as pessoas que trabalham assim, com séculos anteriores são mais felizes. Mas, enfim, essa coleção, ela tem essa particularidade. No fundo, é um processo semelhante ao da crítica genética, ou seja, nós trabalhamos, nesse caso, com os artistas, com seus arquivos, com os arquivos que eles nos, enfim, acabam, de certa maneira, presenteando, porque eles nos dão acesso a tudo aquilo que é o seu processo de criação, desde as entrevistas, dos esquiços, dos esboços, dos textos que, mais ou menos felizes, que foram dando origem à obra final. No caso do cinema, nós temos, por exemplo, uma realizadora brasileira que fez um filme aí que saiu há uns 5 anos, que foi um filme super premiado, A Que Horas Ela Volta, e esse filme levou 20 anos a ser feito. E ela tem o arquivo desse processo de transformação de um filme que foi construído em 20 anos, e um dos últimos livros que está para sair dessa coleção é exatamente um livro que vai se debruçar sobre esses processos de criação, no caso específico do cinema. Portanto, os processos de criação, eles lidam com essa aproximação ao artista, à sua maneira de pensar. Tentamos, de alguma forma, hoje de manhã o Nico Carpentier falava sobre os lobos e a ideia de nós nos tornarmos lobos e que é muito difícil assumirmos a pele de lobo, literalmente. O que o investigador tenta fazer aqui é assumir a pele do próprio artista, acompanhando esse processo enquanto ele decorre. Portanto, é isso que cada um desses livros da coleção vai fazer. Temos fotógrafos, temos performers, temos coletivos artísticos, temos cineastas, e eu vou só mostrar rapidamente aqui, tem um minuto, portanto, vou só mostrar aqui rapidamente esse que é o primeiro livro. Como eu disse, no site vocês podem descarregar, se quiser, mas também tem acesso ao conjunto de imagens em separado de cada um deles, e também o Juan me explicou, mas agora eu não estou conseguindo fazer, que é, espera ainda, chegar no próprio livro e abrir o livro. Pronto. Aqui no sumário, nós temos acesso aos capítulos, portanto, nós podemos descarregar, podemos ler, porque isso também permite que ele seja feito nos outros meios. E a nossa ideia foi criar, em termos visuais também, uma coleção que tivesse esse mesmo impacto de um acerto, de uma metodologia de criação que é disruptiva dentro da academia e que não podia ter livros convencionais com aspecto convencional. E, portanto, nós tentamos que os livros também acompanhassem, de um modo geral, essas ideias. Portanto, essa é a coleção, ela está daqui a pouco o site já está a ser lançado, vai ser aparecer em breve, e nós já temos os 3 primeiros volumes prontos, que também vão estar disponibilizados, como eu disse, em acesso aberto, a partir do site do CEA. Portanto, podem ver e procurem, e acho que vão achar muito interessante esse projeto, que, só para fechar, vai dar continuidade com a parte, digamos, portuguesa, ou com os investigadores portugueses, que vão produzir textos sobre vários artistas, português ou não, mas escritos, portanto, pelo lado de cá, e vamos fazer sempre esse jogo entre esses grupos de criação. Muito obrigada. Pedro e Maria. Eu apresento. Queres que eu troque? Não. Este funciona ou não funciona? Funciona. Tens de carregar no botão. Ok. Então agora Maria e Pedro falarão sobre a coleção Estudos, Textos e Estudos. Ok?
Não. A professora tem que ir para lá. Assim, já. Vais falar do primeiro? Ela mandou-te falar primeiro. As mulheres, desculpa. Sim, sempre razão. É ela que me manda falar. Isso, exatamente. Muito, muito boa tarde. Acabo de ser o compulsivamente obrigado a falar. Aliás, devo confessar que pensava que hoje seria um mero turista acidental. Enfim, já estamos no ambiente do cinema. Enfim, um mero turista acidental. Mas, pelos vistos, não, deram-me trabalho. Bom, e fui avisado que tinha trabalho à última hora. E não tenho nenhum texto para ler, porque é a apresentação desta coleção. Mas trouxe umas notas porque, enfim, já num determinado na altura... da Junta da Galiza tive um papel semelhante de apresentador desta questão. Vou explicar muito brevemente, em primeiro lugar, porquê da existência deste Centro de Estudos de Galego, que, a meu ver, neste momento, felizmente, fiz uma excelente parceria com o SIAC. No final do século passado, um homem de um quadrante político totalmente oposto ao meu, mas um grande homem, um grande diplomata, Dom Francisco Moldes, que, e é preciso dizê-lo, me apoiou a criar a licenciatura de Estudos Espanhóis na Universidade Nova de Lisboa e depois, aqui, nos seus primeiros tempos, na Universidade de Algarve, como galego que era, cedeu a um velho sonho meu, que era termos nos estudos espanhóis, nos estudos hispânicos, a presença das várias... nações, das várias línguas, das várias culturas. Infelizmente, no caso concreto da língua e cultura catalã, não foi possível, por razões várias, mas Dom Francisco Moldes ajudou-me e conseguiu criar este Centro de Estudos Galegos no ano 2001, 2002, não me recordo já exatamente, e de então para cá, devo dizer que, com grande alegria, o Centro de Estudos Galegos mantém uma média de uns 35, 40 alunos, média. Anos houve em que, infelizmente, o número foi muito mais baixo, mas também outros em que o número, de facto, ascendeu a, por exemplo, 60 alunos, o que é notável, notável. Ora, esta coleção e a razão de ser. Temos um financiamento da Junta da Galiza para mantermos um leitor e, ao mesmo tempo, para um conjunto de atividades culturais. E uma das coisas que, com a Maria Jesus, que foi a primeira leitora e que, neste momento, é a diretora do centro, uma das coisas que combinamos, tentámos várias vezes, foi criar uma publicação. Por razões várias, não se conseguiu, até que finalmente achamos que deveríamos criar uma coleção dedicada à cultura galega lato sensu. Ainda que aqui, enfim, de uma forma suspeita, comecemos pela literatura, as artes plásticas, a música e, enfim, a história, entrarão também dentro desta coleção. Saíram até agora 4 volumes. O primeiro, não por acaso, enfim, os privilégios que tem um diretor de coleção, eu abusei desses privilégios e, evidentemente, dediquei-o ao romanceiro galego.
Portanto, está esclarecido o porquê o número 1 é dedicado ao romanceiro tradicional da Galiza. Foi, enfim, uma obra, uma atitude de privilégio e de abuso que cola aqui me penitencia. Mas logo a seguir, após o doutoramento da doutora Botana Vilar, cuja tese não caberia nesta coleção, um capítulo fundamental da sua tese considerei que tinha uma por si, uma unidade e faria sentido publicá-lo nesta coleção. Ela trabalhou o léxico do sofrimento nas Cantigas de Santa Maria e um desses capítulos foi publicado nesta coleção, sendo esse o segundo número e repito, na altura, a doutora Botana Vilar não fazia parte nem da direção, nem fazia membro desta coleção. Posteriormente, ou seja, em 20 e 21, lançámos mais dois números, preparamos agora o quinto, um dedicado a essa marca terrível que ainda pesa sobre todos nós, que é a Guerra Civil. E neste livro, neste terceiro livro, damos conta de uma correspondência, da correspondência entre um preso de guerra galego, um preso antifranquista, que acabou inevitavelmente fuzilado. É um testemunho, porque há familiares presentes também na feitura deste livro. Para além de ser um testemunho, eu considero um livro que é um autêntico documento histórico de um caso concreto, muito dramático, mas que é bom ter presente para não esquecer, principalmente, bem, diria nunca, mas principalmente nos tempos que estamos a viver. E, finalmente, o último, uma obra sugerida por uma boa amiga e professora de Língua e Literatura Galega da Universidade de Barcelona, que sugeriu um título feito por uma discípula, uma sua discípula, ela, Maria Jesus Lama López, a nossa professora de galego em Barcelona, sugeriu um livro que foi escrito por Maria Carreira López sobre a transcendência e cidadania, dedicada a Amanda Farrin, numa perspectiva mitocrítica. Ela também, para além de Jesús Lama, ela também era uma discípula de Gilbert Durand e, através desse discipulado, aqui também rendeu homenagem a esse seu mestre. Falei dos títulos e da importância, para mim, destes documentos, porque quando pensamos nesta coleção, pensamos em criar uma coleção que fosse, em primeiro lugar, um texto informativo. Em segundo lugar, não perdesse o seu estatuto de texto académico. Ao mesmo tempo, esperámos que, através da sua temática, se despertasse o interesse, de um número de leitores de diverso tipo, de diversa cultura, e por isso variaremos. Não é uma coleção fechada à literatura ou a um determinado tipo de literatura, mas dedicada, como disse logo no início, à cultura galega. Ao mesmo tempo, gostaríamos também que estes livros fossem uma espécie de estímulo que permitissem, dessem pistas para futuras teses de mestrado, teses de doutoramento, artigos, enfim. Há elementos nestes livros que permitem, eu diria mesmo, exigem
que deve ser aprofundado. Ao mesmo tempo, claro que estes livros são divulgados entre todos os leitorados de galego. Portanto, todos os leitorados de galego possam ter as nossas, têm já neste momento as nossas publicações e continuarão a ter estas nossas publicações como um auxiliar para eventualmente as teses, eventualmente os estudos, eventualmente os trabalhos que se realizem no âmbito desses leitorados. Bom, e finalmente, a tal pluralidade de que falei antes. A Galiza é de facto uma das nações históricas do Reino de Espanha. E, sendo uma das nações históricas, é porventura uma das nações históricas menos conhecidas. Por boas ou más razões, não vem agora aqui para o caso, algumas outras nações históricas foram mais conhecidas ou são mais conhecidas. Neste caso, a Galiza não é uma das nações históricas mais reconhecidas internacionalmente. E não esqueçamos que a Galiza tem e teve, mas continua a ter, um papel muito importante no mundo da cultura contemporânea. E por isso gostaríamos, passe, enfim, aquilo que eu não quero parecer ser de modo algum arrogante, mas gostaria de humildemente que, com o apoio e diria mesmo sob a liderança, porque a partir de agora é a Maria de Jesus, a nova diretora desta coleção, gostaria que esta coleção viesse a dar os seus frutos para a tal divulgação de uma cultura importantíssima, como disse há instantes. Finalmente, a título de informação. Nos dias que correm, como é lógico, o digital é a via mais fácil, não digo só barata, mas mais fácil de comunicar, de divulgar. E, portanto, esta coleção já se encontra digitalizada e esta coleção passará a ter uma tiragem muito limitada em papel, em suporte de papel, e, sim, o resto será o que o mundo quiser, dado que entrará na web e, a partir daí, terá um número, enfim, de leitores muito maior, como é lógico, do que esta coleção. Mas não prescindiremos, pelo menos esse foi o pacto, parece-me ser essa a vontade da professora Botana Aguilar, parece-me ser essa a sua vontade, não prescindiremos de um número significativo para que sirva de memória, não é? Como o arco da Rua Augusta, não é? Para que sirva de memória futura, que fique também registado em papel, num número limitado. E, claro, disso não abdicamos. Com folha de guarda, rosto, anterrosto e até colofone. Esse é outro dos princípios dos quais nós não abdicaremos. Enfim, esta é a apresentação possível neste momento. Não vos quero incomodar mais. Convido-vos a, enfim, a não sei quantos exemplares aqui ainda há, se for possível distribuir, convido-vos, enfim, a que os folheiem e levem para casa. E se não, através da web, poderão consultar esta coleção agora e os números que brevemente sairão. Está já neste momento em curso o de 2022. Da minha parte, muito obrigado pela vossa atenção. Não sei se Maria Jesus quereras acrescentar algo mais.
Olá, boa tarde a todos. Eu vou falar em galego, como Diana, uma língua estranha, pero que é a minha. É da que me sinto tremendamente orgulhosa desde sempre. Em primeiro lugar, eu não tenho palavras nunca para publicamente agradecer a Pedro o ser a alma mater deste Centro de Estudos Galegos. Sin ele, nada disto seria possível, totalmente impossível. O Pedro falou que isto xurdiu no ano 2002, efectivamente, e foi ese o ano que nos coñecemos. Xa levamos un longo percorrido, un longo camiño como peregrinos, e foi un camiño non sempre de rosas, senón tamén de espiñas. Foi difícil tamén sacar esta colección para diante, non é doado pola cantidade de traballo que moitas veces temos e por outras moitas razóns. Eu só quero lembrar que toda esta colección se fai, pero se fai con persoas, e as persoas son fundamentais para nós. Pedro falou de min, que fun a primeira leitora de galego, pero houve seis leitores de galego ao longo dos nosos 20 anos de historia. Destes leitores, tres deles tiveron unha particular un traballo especial nestas edicións. Edición que, por certo, quero aproveitar tamén para decir que é idea total do Pedro. O cuidado na edición, a estética da edición, débese exclusivamente ao bon gosto dun filólogo e dun amante da palabra, e tamén un gran coñecedor do libro e da estética do libro, e da importancia, ademais, da estética do libro. Eu falaba de persoas, efectivamente. Quero agradecer publicamente, moi especialmente, a Paula Rumbo, que foi a que participou no primeiro dos libros que viron aí, no primeiro libro verde, o Romanceiro, de Ana Valenciano. Quero agradecer tamén a Raquel Veleiro, que axudou na edición do meu libro, edición que, por certo, foi feita moi pouco tempo, pero que logramos sacala adiante. E quero agradecer moi especialmente a alguén que está na sala e que formou parte destes últimos anos comigo, e que é Claudia Mariño, que está aquí, que é a leitora de galego, pero que ela tuvo un papel fundamental neste traballo. E non só, teño tamén a Juanma, como non, sin Juanma non teríamos sacado adiante a edición do ano pasado, que lembro, traballamos todo o mes de agosto, Pedro, Juanma, a autora, Claudia e eu. É decir, quedamos prácticamente sin ferias, pero sacamos o libro para telo en setembro e presentalo. Nos non quedamos por aquí, o Centro de Estudos Galegos, e tamén con ánimo e con idea de Pedro, antes de querer sair, de querer voar, falamos da posibilidade non só de colaboración co CIAC, senón tamén da colaboración con outros centros de estudos galegos para facernos visibles, porque somos totalmente invisibles, e máxime nun país como Portugal, ¿no? E decidimos facer un libro que vén de ser publicado, precisamente apresentado onte, coa mala sorte que acabo de saber media hora que chegou xa ao meu gabinete, ao meu despacho, pero que non tiven tempo de ir a por él. Este libro, que é Galiza Nós, e que publicamos cos centros galegos da Universidade Nova de Lisboa e ca Universidade do Miño, e que é un libro que tenta recoller a percepción en un segundo volume, houve un primeiro volume, e tenta representar ou transmitir a visión que os portugueses teñen das relacións históricas desde diferentes perspectivas, pero das relacións Galiza-Portugal. Onte fiquei moi contenta porque realmente a presentación foi magnífica, acompañada de música galega e portuguesa, e bueno, decir que estou sumamente agradecida, evidentemente, ao Pedro, por ser o xerme, por ser a alma mater de todo este proxecto, un proxecto do que él, a pesar de que eu di sempre que eu son a directora porque parece que me quere convencer, pero que él sigue ligado, él sabe que vai seguir ligado ao Centro de Estudos Galegos e, evidentemente, a esta colección. Esta colección non pode subsistir
Simpera Ferré. É mais, non asina Pedro Ferré. Portanto, se quere que lle chamemos Pera Ferré, vai ter que continuar connosco. Moitas grazas a todos. É verdade que comezaremos a disponibilizar cando Juanma acabe a nosa páxina dentro do CIAC. Gracias ao CIAC tamén por nos recoller así tan pequeniños como somos. Estará tamén disponible efectivamente en digital. E outra cousa que casi me esquece, Pedro nomeou a Chus Lama, a profesora Chus Lama da Universidade de Barcelona. Bueno, pois a nova edición a que vamos a comezar a traballar nun mes e medio é precisamente un libro de Chus Lama que foi a súa tese de doutoramento e que vai tratar sobre a materia de Bretaña en tres autores galegos. E xa para finalizar, só quero ler, se me permiten, só é só un minuto, e isto vai para Ana, porque a miña lingua é extraña, e vai para Ana, porque en breve, na homenaxe a Pedro, salirá de alguna maneira castelao da miña boca, e quero que Ana escoite e todos vostedes, o que os galegos, en definitiva, sentimos, eso que di Pedro, que somos descoñecidos, pero creo que amamos moitísimo a Portugal desde sempre polas nosas converxencias e diverxencias, que é do que trata precisamente este último libro, converxencias e diverxencias históricas entre Galiza e Portugal, pero nunca deixamos de ser irmãos. E nun dos grandes galeguistas da historia, o noso grande Castelao, decía, dentro de Portugal quedou-nos a metade da nosa terra, do noso espírito, da nosa lingua, da nosa cultura, da nosa vida, do noso ser nacional. Queremos viver unidos como vivemos nos séculos que seguiron a primeira e verdadeira independencia de Portugal. Moito obrigada, moitas grazas. Passamos já para a sessão seguinte. Sim. E eu saio e vocês estão a encontrar. Fico aqui? Não. Vamos trazer as figuras por aqui e os contatos. Eu vou então chamando. Como é que é? Pode. Miriam, isto vai aqui, isto fica aqui. Então, se calhar, como é que fica? Tu fica ali na ponta, eu ponho. Eu vou chamar. Bom, vamos então entrar na... Isso é... Acho eu. É? Não? É melhor que assim. Ok. Não, ok. Vamos entrar então na última parte das nossas jornadas, que como eu tinha dito hoje no começo do dia, essas jornadas têm sido, enfim, todas, cada uma delas é muito especial, mas essa é ainda mais especial, porque para além daquilo que foi um dia inteiro de reflexão sobre aquilo que nós somos enquanto centro de investigação, vamos ter também agora um momento que eu acho que é bastante especial, que é uma homenagem a ao Pera Ferré, que o nosso professor emérito
que nos acompanhou, como disse a Ana, e a Jesus, no fundo, dentro dessa instituição, foi ele quem trouxe os estudos ibéricos e muito mais. E nós achamos que, a partir do momento em que ele saiu da carreira, enfim, efetiva, digamos assim, entrou na reforma e está mais feliz do que nunca, mas achamos que, que era absolutamente necessário que o SIAC, que é o centro ao qual ele pertence, e o SEG, o Centro de Estudos Galegos, que foi fundado por ele, não poderíamos deixar de fazer ou de prestar uma devida homenagem a uma pessoa que foi, sem sombra de dúvida, e continua a ser, um pilar da Universidade do Algarve. E, portanto, para isso nós convidamos, eu convido agora a mesa, dois colegas de duas universidades, o professor José Bernaz, da Universidade de Coimbra, que eu chamo aqui para a mesa agora, e o professor Antônio Sáez Delgado, da Universidade de Évora, que eu peço que sentem aqui. Que agradeço imenso e já vou... há sempre muitas maneiras de se fazer uma homenagem, e eu acho que talvez a melhor maneira seja chamar pessoas que são queridas do homenageado, mas ao mesmo tempo são pessoas que têm o mesmo papel nas suas instituições e que têm também, todos eles, um papel comum na distribuição constante daquilo que para nós é fundamental, que são que é o pensamento humanístico, através da literatura, das línguas, enfim, através também dessa relação com o mundo ibérico. E por isso nós convidamos o professor José Bernardes, que é o professor da Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra, que é alguém, enfim, que também nós hoje tivemos o dia com pessoas muito interessantes, importantes, com um currículo que já não... Aliás, o Humberto Eco dizia que a melhor forma de se apresentar a alguém é dizer Humberto Eco e acabou-se, porque todo mundo já sabe quem ele é. Portanto, o professor José Bernardes e o professor Antônio Sáez Delgado também são pessoas que já são bastante conhecidas, mas eu vou fazer só uma pequena apresentação. E, antes de mais nada, queria começar por agradecer publicamente a vossa presença, que para nós é uma honra muito grande tê-los cá, e é uma honra muito grande que tenham aceitado de primeira esse convite, esse desafio de estarem aqui hoje para, juntamente conosco, homenagear o Pedro Ferreira. Portanto, começava por dar a palavra, então, ao professor José Bernardes, que é professor catedrático, como eu disse, da Faculdade de Letras da Universidade de Coimbra, e cuja especialidade, enfim, são várias, mas a mais proeminente da sua longa e fabulosa carreira como professor, como diretor da biblioteca, como, enfim, diretor de coleções, que são coleções fundantes da própria cultura portuguesa, como é o caso da coleção da Enciclopédia Verbo. Queria, então, passar-lhe a palavra para estar a falar um pouco conosco nessa mesa redonda sobre o nosso homenageado. Portanto, professor. Eu vou tirar a máscara, entusiasmado pelo exemplo que vi de alguns colegas que falaram sem máscara, e também para tranquilizar qualquer pessoa temerosa, dizer que nem sou contagiável, nem sou contagiante, porque já tive Covid, já tenho um certificado que dá para não sei quantos anos, e portanto posso falar à vontade e assim. É um gosto grande estar aqui hoje. Deixem-me começar por dizer, entre colegas, que ser professor continua a ser uma profissão muito compensadora. Muito compensadora. As compensações vêm-nos dos colegas que nos apreciam, dos alunos
e até caso raro, podem vir de nós mesmos. Nós, no final de cada aula, se a aula corre bem, sentimos uma compensação enorme. É claro que é uma profissão que também tem exigências. Maior das quais, a professora Miriam já aqui disse que a minha carreira é longa, não foi por descortesia que disse isso, mas ao longo da minha carreira longa, a maior dificuldade que fui sentindo, e penso que os colegas da minha geração sentiram, foi a de me atualizar, a de nunca me sentir fora do meu tempo. É uma exigência muito grande para um professor. Nós temos à frente alunos que são obrigatoriamente do seu tempo e nós podemos deixar de ser do nosso tempo. É um risco muito grande. E, portanto, o esforço de atualização científica ou pedagógica, de atitude mental e também a atualização logística, temos que fazer aulas híbridas agora, não sabíamos o que isso era, é um esforço grande. Mas o esforço maior será talvez o de nos mantermos fiéis, o de nos mantermos agarrados aos grandes princípios que sustentaram a universidade desde sempre e que não são fáceis de observar no nosso tempo. Porventura nunca foram, mas eu tenho a ilusão de pensar que são mais difíceis de observar ainda hoje. Um professor universitário, independentemente das áreas que cultiva, deve ser, em primeiro lugar, um especialista. Deve saber a fundo de uma determinada matéria. E um professor que cultiva humanidades não pode dar-se ao luxo de se refugiar num nicho. Por exemplo, os médicos podem. Eu conheço médicos que são especialistas em unhas. Em unhas do dedo mindinho, e ninguém lhes leva a mal por isso. Haverá sempre pessoas com problemas numa unha e precisam de um médico desses. Não pensei que estou a caricaturar. Eu tive um problema numa unha e precisei de um médico desses. Um professor de humanidades, de ciências sociais em geral, não pode dar-se a esse luxo. Quer dizer, tem que saber muito de uma área, mas tem que cultivar a contiguidade dos saberes. Quem estuda literatura tem que saber também linguística, alguma coisa, história e filosofia, e antropologia e filosofia, porque se se refugiar num autor, num livro, num parágrafo de um autor, pois exila-se nesse domínio que são as humanidades elas próprias. Não é fácil ser especialista da banda larga. Não é fácil ter este saber abrangente e cultivá-lo ao longo de décadas. Um segundo requisito é o de perfilhar uma ideia dinâmica de verdade. Nunca se satisfazer com os resultados que obtém. Às vezes fazemos um artigo e ficamos tão embevecidos com ele que a nossa tentação é: agora não escrevo mais nada. Eu alcancei o graal, eu atingi a verdade. Um universitário não se pode contentar com a pequena verdade que alcança, porque tem de ter sempre a noção que é uma verdade temporária e que ele próprio descobrirá uma verdade que ultrapassa aquela ou alguém por ele. E, portanto, esta ideia de verdade dinâmica é outro requisito essencial. Depois tem que acreditar no ideal de universidade. A universidade é uma estrutura, é uma instituição longeva. Alguma coisa há de ter de importante para se ter aguentado estes séculos todos. E há algum fundamento de crença há de manter. Alguns entendem-na como um contraponto à sociedade atual. Eu vejo-a como um reduto de independência. Um reduto de independência. Nós continuamos a poder ser independentes nas nossas aulas, a fazer os programas que entendemos, a ler os livros que queremos ler, que sentimos o dever de ler. Encontrem-me profissões, encontrem-me áreas onde a independência seja assim tão aceita e tão louvada e tão necessária. Por último, um professor... um universitário, mas um professor em geral
tem que acreditar. Uma coisa tão difícil de acreditar nestes dois últimos dias, em geral, na perfectibilidade humana. Nós temos que acreditar que os alunos que temos à frente, que os colegas com quem nos zangamos uma vez, só temos o direito de nos zangar com os colegas uma vez ao longo da carreira. Não mais do que uma. Mas temos que acreditar que as pessoas com quem nos relacionamos são pessoas que se podem corrigir, que podem melhorar, desde logo, nós próprios. Portanto, nunca podemos abandonar esta crença, senão minamos, rasuramos, neutralizamos a nossa maneira de ser, a nossa vocação. Nós temos que, e esta é uma herança que nos vem dos humanistas do século XV. Foram os humanistas que proclamaram, num ato de coragem ainda não ultrapassado, que o ser humano é perfectível. Que o ser humano não está condenado a ser aquilo que é, a ser como nasceu. O ser humano pode melhorar. Ora, agora, Pedro, vamos ver se tu resistes a esta grelha de exigência. Hoje de manhã, eu e o António falámos, combinámos, que tínhamos que falar de ti os dois e chegámos facilmente à conclusão de que, tendo escolhido duas pessoas, o que a ética, o que a... O protocolo universitário manda é que um diga bem e o outro diga mal. Só que depois não chegámos a acordo sobre quem ia dizer bem e quem ia dizer mal. Portanto, é possível que digamos os dois mal, Pedro. Depois de ter estabelecido este patamar de exigência, vamos ver como é que tu sais disto. Bom, o Pedro é um especialista abrangente e cosmopolita nos estudos literários e culturais. Isto é uma verdade incontestável. É um filólogo, é um crítico, é um historiador da cultura, tem obra, é um poliglota, é um homem das humanidades. Portanto, aqui passas. Acredita na verdade, mas sabe que só se pode acreditar na verdade possível. Nunca lhe ouvi, nunca lhe li formulações dogmáticas. Nunca ouvi contente com um resultado... Vi-o contente com os resultados que alcança, mas nunca o vi refugiar-se numa atitude de suficiência perante eles. Portanto, cumpre também, e muito bem, este requisito. Regozija-se com o êxito dos outros e não impõe o seu próprio êxito como modelo. Agora, aqui ouvi passar um testemunho à Maria de Jesus, como passou outros. A Maria de Jesus pôs-lhe condições, e muito bem, mas esta é a atitude que conhecemos ao Pedro. Empurrar, dar o exemplo de como se faz, e depois passar o testemunho para vários lados, não é só para um lado. Isto resulta muito de um traço de caráter dele, que é a generosidade. Não é apenas uma atitude intelectual, é uma atitude pessoal. Acredita na universidade. Raras pessoas tenho encontrado que acreditem tanto na universidade como ele. Tem as suas mágoas, porque os universitários são assim mesmo. O universitário que não se queixa é de desconfiar. Nunca conheci nenhum, mas persevera, não descrê. E provas disso, pois serviu e serve a universidade no limite das suas possibilidades. Desempenhou cargos e, para além do desempenho dos cargos, muitas vezes espinhosos, assumiu cargos ainda mais difíceis. Participou em júris. É tão difícil participar em júris quando há uma vaga e há três candidatos com mérito. O que se sofre? Eu assisti a muitos sofrimentos do Pedro
em avaliações, em avaliações de pessoas, em avaliações de projetos, de candidaturas. Ele próprio é liderante de projetos. E eu penso que onde o Pedro se entregou mais, onde ele se doou mais, foi nas aulas, que é o aspecto menos visível, a não ser para os alunos que nós temos à nossa frente. Eu assisti à doação do Pedro nos júris, nos cargos, nos projetos, nas conferências, nos colóquios, nos congressos que organizou e em que participou, mas acredito que a doação suprema dele tenha acontecido no espaço letivo. E termino, porque respeito muito o tempo que me deram e admirei muito a disciplina que vigorou nesta mesa, que é tão rara, em que as pessoas falaram estritamente o tempo que lhes foi concedido. Isto é fantástico. Não sei se para além do Algarve acontece em mais algum sítio do mundo. Do mundo. Do mundo. Termino com um testemunho pessoal que peço que me seja consentido. Eu partilhei, e espero continuar a partilhar ainda, muitas experiências com o Pedro. Aprendi, e continuo a aprender, muito com o seu saber, e mais ainda com a sua humanidade. E não estou a hierarquizar o saber e a humanidade. Estou só a dar-vos conta daquilo que me vem acontecendo e que vos irá acontecer quando daqui a 30 anos tiverem a idade que eu tenho hoje. Há fases da vida em que nós apreciamos muito o saber de uma pessoa, muito, muito, e sentimos-nos seduzidos porque aquela pessoa lê muito, sabe muito, e nós sentimos contagiados e às vezes esquecemos vertentes mais sombrias daquela pessoa, porque o saber dele deslumbra-nos. Depois há outras fases da vida em que nós vamos equilibrando, admiro o saber, mas admiro mais, ou admiro também a vertente humana dessa pessoa. Depois há outra fase da vida em que nós invertemos as coisas e passamos a admirar mais as qualidades humanas, os atributos pessoais, do que os atributos intelectuais, do que o brilhantismo com que a pessoa fala, do que os livros todos que lê, do que as elucubrações que concebe. E eu já estou nessa fase da vida, quer dizer, admiro muito quem sabe, mas admiro muito os atributos humanos das pessoas. E aí não há como não admirar o Pedro, pela fulgurância intelectual, pelo saber sólido que tem, mas, Pedro, pelos atributos que Deus te concedeu e que tu desenvolveste e que tu cultivaste e que tu não impões, que nós descobrimos em ti. Entre nós nasceu uma cumplicidade natural. Uma cumplicidade. Eu estive muitas vezes em júris com o Pedro e ou era ele a telefonar-me ou era eu a telefonar-lhe, porque o que é que fazemos, Pedro? E trocávamos impressões. Claro, havia outras pessoas no júri com quem também trocávamos impressões, mas o nosso telefonema era o obrigatório antes de ir. Eu não sei se devia dizer isto. Era obrigatório antes de irmos para a reunião pública, porque eu confiava nem sempre atribuíamos os mesmos pontos, nem sempre hierarquizávamos da mesma forma, mas eu compreendia os fundamentos dele e ele acho que compreendia os meus, e essa cumplicidade evoluiu e transformou-se em amizade. Fomos-nos irmanando. Eu gosto do verbo irmanar. Penso que exista o verbo irmanar. O Pedro e eu somos a prova viva de que os universitários podem ser amigos uns dos outros. Podem ser amigos uns dos outros. O meio não é o mais propício, é muito mais propício à competição, à desconfiança, à pequena mágoa que às vezes se hipertrofia, nós andamos zangados uns com os outros e já não sabemos porquê. Uma pequena coisa, uma palavra que me caiu mal e nós inconscientemente decidimos cortar com aquela pessoa, esfriar com aquela pessoa. Se alguém nos pergunta porquê, já não sabemos, mas achamos-nos no direito
de andar zangado, às vezes, com o colega que está no gabinete ao lado. Pois, com o Pedro, eu convergi sempre. E convergimos desde logo no valor que ambos atribuímos à amizade. E esse é o passo decisivo para construir uma relação humana que valha a pena. Muito obrigado ao Pedro. Muitos parabéns ao Pedro. Parabéns à Universidade do Algarve por ter sabido e por ter querido acarinhar e manter o Pedro consigo. A Universidade do Algarve fez bem. Fez muitíssimo bem. Obrigado. Muito obrigada. Essa é uma sessão muito emotiva também para nós que estamos aqui e, portanto, enfim, sem mais delongas, eu passo a palavra agora ao que vai falar mal do Pedro, pelo que eu percebi, falou bem, ao Antônio Sáez Delgado, professor associado da Universidade de Évora, também dedicado, enfim, como disse muito bem o nosso colega José Bernardes, nós que trabalhamos na área das humanidades não podemos nos cingir a uma única área, porque isso faria de nós, enfim, muito limitados, e aliás a humanidade é exatamente esse processo de entrelaçamento de vários saberes. O Antônio Sales Delgado tem um saber, digamos, mais específico com o qual ele tem essa... nós, normalmente, no campo na academia, nós levamos assim um label, uma tarja que diz especialista em... A tarja que ele leva é especialista em estudos hispânicos, mas, de facto, tem trabalhado em várias áreas do saber, na área da literatura, das línguas, da linguística e da cultura hispânica, e não só, através dos estudos comparados, e por isso e também foi e tem trabalhado de perto com o Pedro Ferré, e por isso nós convidamos e agradecemos imenso ter aceito o convite e estar aqui conosco hoje. Muito obrigado, muito, muito boa tarde a todos, a todas. É um prazer, é também uma honra estar aqui a falar sobre uma pessoa como Pedro, como Pera, a quem eu admiro e estimo na mesma medida. E eu posso confirmar que essa medida é alta. Tenho uma grande admiração, uma grande estima e, portanto, agradeço a oportunidade que me deram com este convite. A primeira coisa que eu queria dizer, antes de começar a falar mal do Pedro, é que, quando eu penso no Pedro, tenho sempre duas ideias na minha cabeça, há já muito tempo. A primeira é que no Pedro aparece essa figura um bocado rara, invulgar, que é o cruzamento de um académico e um homem, com letra grande, e uma pessoa, que produz essa espécie chamada humanista. E que começa a ser infelizmente rara nas nossas universidades. No Pedro sempre encontrei esse cruzamento. Encontrei um acadêmico reto, rigoroso, e também encontrei uma pessoa igualmente reta e rigorosa. Sempre lembrei, quando pensava no Pedro, uma frase de António Machado, que o Pedro sem dúvida reconhece, e o António Machado está a falar numa pessoa, diz que como deve ser uma pessoa, quando deve ser boa pessoa, e o António Machado diz: o que eu quero é ser, en el buen sentido de la palabra, bueno. En el buen sentido de la palabra, bueno. E é exatamente nisso que eu pensava no Pedro, e é essa imagem que eu tenho do Pedro há muitos anos. A segunda imagem que eu conservo do Pedro é mais mítica, digamos. Eu penso no Pedro como numa espécie de centauro ibérico. De centauro ibérico. É essa imagem que eu tenho. Corpo de homem, pernas de cavalo, como bom centauro, mas um centauro tricéfalo, que tem três cabeças. Uma cabeça, digamos que seria portuguesa.
A segunda seria espanhola e a terceira seria catalã. O Pedro tem essa composição admirável, não é? Admirável. E ainda por cima preocupa-se pelo que acontece na Galiza, não é? Portanto, eu diria quase que o, se o Fernando Pessoa falava que devíamos ser plurais como universo, o Pedro é plural como a Península Ibérica. Eu diria até que o Pedro é uma federação ibérica, ele próprio, não é? E algum dia chegará a ter um cargo honorífico nessa federação. Isto tem uma história que eu gostaria de apontar aqui. O Pedro, o Pera, é filho de Maia Soriana. É filho de Maia Soriana. Estrela Ponte Ferré. Uma soriana que foi viver para Lisboa. E é filho de um pai catalão, Ernest Folch Ferré, nascido em Barcelona. O pai paterno, aliás, tinha negócios relacionados com a publicidade na Catalunha e mudou-se para Lisboa devido a uma circunstância muito marcante, a Guerra Civil Espanhola, da qual Pedro falou há um bocado. E já em Portugal dedicou-se à indústria farmacêutica. Portanto, os pais do Pedro conheceram-se em Lisboa e acabaram por construir uma espécie de triângulo mágico entre os Açores, Barcelona e Lisboa. Pedro nasceu já em Lisboa. Pedro nasceu em Lisboa, mas passou logo, quando era muito pequenino, uma temporada em Barcelona, junto da família materna. Um fator muito importante. Vocês devem saber que o Pedro, e talvez saibam, tem bilhete de identidade espanhol, não é? Mas o português que o Pedro fala não é o português do espanhol, não é? Como vocês sabem muito bem. O Pedro aprendeu português em casa. Era a língua doméstica, não é? Junto da família, junto da mãe, falava em português. Mas junto da família do pai, falava catalão. Pedro aprendeu, aliás, espanhol no Instituto Espanhol de Lisboa. Portanto, aprendeu já um espanhol escolar, digamos. E assim desenvolveu esta dimensão trilingue interessantíssima, não é? O português era a língua da família mais próxima, do núcleo familiar. O catalão era a língua da outra parte da família. E o castelhano era a língua, digamos, escolar, profissional, poderíamos pensar. Anos mais tarde, Pedro entra na universidade e vai para a Universidade de Sevilha, no início dos anos 70. Mas, por motivos de perseguição política, regressa a Portugal. Regressa a Portugal, também nos inícios dos anos 70, à Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Nessa faculdade, Pedro foi aluno de Lindley Sintra, discípulo de Ramón Menéndez Pidal, e em finais dessa década mágica, dos 70, inicia contactos com a família de Menéndez Pidal, nomeadamente com Diego Catalán, o neto do grande filólogo espanhol, nascendo aqui, neste momento, o interesse pelo romanceiro, que recolhe, e eu gosto também de pensar esta ideia, recolhe no plano científico, quando eu penso no Pedro romanceiro, penso que os estudos dele sobre o romanceiro recolhem, de alguma maneira, no plano científico, esta vivência ibérica e plural que ele tomou e encarna como uma espécie de sentido identitário. Todos sabemos que o Pedro é o especialista no romanceiro ibérico e eu gosto de acrescentar que esse romanceiro é uma espécie de espelho da experiência vital de Pedro Ferré. Pedro estudou o romanceiro tradicional, o romanceiro de tradição oral moderna, do ponto de vista da documentação, da catalogação, da edição, o romanceiro religioso, o romanceiro panhispânico, a poética contrastiva do mesmo, o romanceiro galego, a crítica textual do romanceiro. Quer dizer, ele, digamos que explorou todas as pátrias possíveis do romanceiro e das relações entre romanceiro e memória. E Pedro é, sem dúvida, uma referência central para todos aqueles que fazemos ou tentamos fazer hispanismo ou estudos ibéricos, e depois direi uma palavra sobre isto, na Península Ibérica e não só na Península Ibérica. Eu gostaria de acrescentar também outra dimensão do Pedro, que é a seguinte: como bom especialista na tradição oral, Pedro é um grande conversador, como todos sabem, não é? É um homem de uma grande cultura e com o qual é um gosto falar, é um gosto conversar com o Pedro. Pedro é, diria, um dos cada vez mais escassos professores de literatura
que gosta realmente de ler literatura, que gosta de estar atualizado naquilo que se publica, que não fica restrito à nossa especialidade da literatura do século XIV, XV, XVI, etc., mas que também acompanha as novidades. E eu lembro-me de ter tido muitas conversas com o Pedro sobre autores espanhóis, catalães, portugueses atuais, sobre os quais também o Pedro escreve. O Pedro escreve. Um crítico literário que eu admiro especialmente, vasco, chamado Iñaki Uriarte, disse, aliás, e trago aqui esta consideração dele para assinalar mais um elemento que eu acho especialmente interessante no Pedro, e que, para além de estar muito atualizado sempre, muitíssimo atualizado, ele tem uma maneira de se aproximar da realidade sempre entranhado nela. Quer dizer, o Pedro sempre está entranhado nessa realidade. O Iñaki Uriarte disse que não há nada que aproxime mais as pessoas do que ter um inimigo comum. Nada. Nada pode unir mais as pessoas. E o Pedro e eu ficamos aqui unidos, aproximados por um inimigo não académico, mas real. Que é, de facto, o Real Madrid. Porque Pedro é um grande fanático do Barça, do Barcelona, e sou um grande fanático do Atlético de Madrid, e, portanto, nestes dois pontos diferentes da península, partilhamos e ficamos muito próximos por este mesmo inimigo comum que temos. Acreditem no que vou dizer, que eu acho que existe um sentido ético e um sentido da justiça nesse ódio, entre aspas, que Pedro tem pelo Real Madrid. Existe uma espécie de código ético, de justiça poética, nessa forma, nessa maneira dele se aproximar ao Real Madrid, à equipa do regime franquista em Espanha. Eu tive muitas conversas sobre o Pedro, algumas conversas sobre o Pedro, a partir da leitura de um dos seus textos. Lembro-me perfeitamente da leitura de um texto público, aliás, publicado no jornal público em Portugal, em que Pedro Pera começava a fazer uma intervenção pública sobre a dimensão da relação da Espanha com a Catalunha nos anos recentes do conflito que todos vivemos, não é? E eu lembro-me perfeitamente da emoção e da comoção com que eu li aquele texto. E lembro-me perfeitamente da conversa que tive com o Pedro e lembro-me perfeitamente desse conceito de identidade que fica submerso nestas linhas do Pedro. Pedro foi, e quero dizê-lo aqui publicamente, foi e é precursor e referente dessa área chamada, que foi aqui invocada com o nome de Estudos Ibéricos, que é uma espécie de hispanismo mais evoluído, hispanismo 2.0, 3.0, se quiserem, que reconhece que a realidade de Espanha não é apenas uma realidade monolíngue e que não temos apenas uma cultura, mas que temos uma pluralidade extraordinária e que só faz sentido unicamente analisar do ponto de vista das relações entre essas diferentes culturas. O Pedro, como eu, como muitas outras pessoas educadas na Península Ibérica, especialmente em Espanha, fomos fazendo a nossa progressão no sistema educativo, estudando uma literatura espanhola que era apenas literatura em castelhano. E só mais recentemente tivemos ocasião e começamos a, digamos, que a defender uma posição de confronto ou de não muita convicção em relação a esta perspectiva. É impossível pensar a literatura espanhola em língua castelhana sem a relação com a galega, com a catalã, com a vasca e até diria em determinados momentos da história com a portuguesa. O Pedro é referente imediato desses estudos ibéricos. Porque eu diria mais, diria quase que o Pedro já fazia estudos ibéricos quando ainda não existia o campo académico dos estudos ibéricos, que é muito recente. Antes de existir este campo em que alguns de nós habitamos, chamado estudos ibéricos, o Pedro já fazia estudos ibéricos nas suas aproximações sobre o romanceiro, sobre o reconhecimento da pluralidade ibérica, en definitivo, sobre o privilégio de ser ibérico, o privilégio de
termos esta dimensão plural, heterogénea e que reconhece a riqueza extraordinária da península, como muito bem exemplifica o Pedro. E vou acabar com apenas mais uma reflexão final. Todos reconhecemos, e eu sou o primeiro em reconhecer no Pedro o talento. Penso que o Pedro é uma pessoa com um grande talento, um grande talento. Mas ele também tem outra qualidade, que uma qualidade que eu gosto de pensar em espanhol e não em português, porque em espanhol, em português também existe a palavra, mas em espanhol eu fui verificar o dicionário e tem mais acessões, tal e como eu imaginava, que é a palavra talante. Muito parecida a talento, talante. A palavra talante, penso que se junta, se aproxima do talento no Pedro, na figura do Pedro, de uma maneira extraordinária. E deixe-me apenas referir às quatro acessões que o dicionário da Academia Espanhola refere em relação a talante. E digam se não estamos a fazer um retrato do Pedro Ferrer. Primeiro, modo ou maneira de executar alguma coisa. O modus operandi. É possível fazer as coisas com um talante especial. Segunda, semblante ou disposição pessoal. Uma disposição pessoal especial, específica, singular, para fazer as coisas. Terceira, estado ou qualidade de alguma coisa. Um estado a partir do qual se faz alguma coisa. E a quarta, vontade, desejo, gosto. Vontade, desejo, gosto. Eu gosto de pensar e quero pensar, e com isto acabo, que essa mistura de talante e talento é um retrato perfeito do Pedro Ferrer. Talante e talento, talento e talante, que é um inveso, no bom sentido da palavra, no Pedro, inveso, talante e talento, quase tanto como o seu cabelo. Muito obrigado. Vou dizer umas palavras, mas antes de dizer essas palavras e de depois chamar aqui o homenageado para nós continuarmos essa homenagem mais de perto, eu passo primeiro a palavra à minha colega e amiga querida desde há 20 anos, Maria Jesus, co-organizadora dessa sessão. Bem, vou tirar a máscara também para que se me veja um bocado. Em primeiro lugar, o mesmo que a Miriam, eu queria muito agradecer ao professor José Fernandes e António Sainz pelas vossas palavras, magníficas palavras, sentidas palavras, que sei que emocionam ao Pedro, porque acho que já conheço o Pedro bastante bem. Hoje estou muito contente porque tenho amigos muito queridos desse lado e tenho especialmente nesta mesa uma pessoa que é a Miriam e outra pessoa que é o Pedro, que provavelmente foram os grandes referentes para mim desde que cheguei cá, além do meu braço direito e o meu braço esquerdo. Eles os dois fazem parte do meu coração desde que eu cheguei cá. Falar do Pedro para mim deveria ser muito fácil, porque tenho muitas coisas boas, todas as coisas boas para dizer dele. Mas resulta-me sempre muito difícil, porque, como diz um poeta espanhol que o Pedro conhece bem, sempre procuro a palavra exata para falar dele. E a palavra exata, como diz Juan Ramón Jiménez, ao final não existe. Mas eu vou tentar me achegar e falar um bocado diretamente ao Pedro. E diretamente, quase em forma de epístola, como faria Lázaro de Tormes, mas sem ser tão longo. Recolhendo um bocado as palavras do António, o António dizia que o Pedro é um bocado como uma federação ibérica. E é. Mas o Pedro tem esse talante e esse talento de querer a Galiza, primeiro, porque, se não me lembro mal, o ponte vem da Galiza. Acho que tem antepassados que eram galegos, se não me engano. E, por outro lado, Pedro tem isso que um poeta, um escritor catalão, que ele também conhece muito bem, Salvador Espriu, dizia
Haz que sean seguros los puentes del diálogo y trata de comprender y de amar las razones y hablas diversas de tus hijos. Disculpa, Pera, que no leía en catalán, mas sabes que posso destroçar a língua. E agora eu vou explicar uma coisa, ou se calhar explico depois, porque estes livros estão assim, e o meu querido amigo Célio, outro dia, a brincar comigo, estava-me a dizer: para onde é que tu vais com esses sacos? Tu andas sempre cheia de sacos. Depois eu explico o símbolo destes sacos mais à frente, quando o Pedro venha para cá. Meu querido Pedro, Pera, mentor, cicerone e amigo. Falar de ti e para ti deveria ser muito doado para mim, pois levamos 20 anos compartilhando trabalho e amizade, mas pela contra sempre tenho a sensação de não ter verbas suficientes e adequadas para expressar a tua grandeza profissional e humana. Em momentos como este, unha cascata de emocións toma conta de mim e no meu cérebro danzan miles e miles de palabras, tecendo redes que desembocan nostros tantos millares de sentimentos. As persoas que me coñecen, e hai moitas nesta sala, saben ben o que ti representas para mí. Esa alma máter do meu traballo e da miña propia traxetoria profesional e docente. Tecemos unha longa e sólida amizade e unha longa e sólida relación profesional e persoal baseada na admiración, na lealdade, que é unha palabra que o Pedro gosta imenso e que, ademais, practica constantemente, e no traballo feito coa maior rigorosidade posible. Iso tamén é unha coisa que eu aprendi con o Pedro. Grazas, Pedro. Grazas, Pera. Moltes grazas por ser o meu acubillo, por ser o meu berce, e ese espello no que eu cada día me quero reflectir. Grazas por tantas e tantas cousas, pero sobre todo por seres a miña familia aquí no Algarve. Todo o meu cariño, respeito e admiración por ti, meu amigo. E como carezo de palabras suficientes, quero rematar isto con un poema que te ofrecín o día que defendín a miña tese e que ti me levaches da man. Titúlase Roseira do meu mencer. Era un oidiño suave. Era un oidiño suave que se ergueu pola mañá e viña de non se sabe. Era un recendo de rosas, da roseira de ningures que se meteu pola porta. Era unha cantiga leda que nascía non sei onde e petaba na fiestra. Era unha gracia sutil que baixaba das estrelas. Eras ti. Moitas grazas, Pedro, por e para sempre. Bom, cabe a mim rematar um pouco a mesa e a homenagem. Queria chamar o Pedro para vir se juntar a nós aqui na mesa. Tem aqui uma cadeira, porque essa homenagem está quase a acabar, mas ainda tem uma parte especial. E antes de passar para essa última parte, queria mais uma vez agradecer que é o José Bernardes, que é ao Antônio Sainz, não só a delicadeza e a gentileza de terem vindo cá, e uma das coisas que o professor José Bernardes estava a dizer sobre o que é ser professor e que estava subjacente ao seu discurso, mas que às vezes é preciso dizer de forma mais clara, é que nós, os professores resistentes que continuamos a acreditar na universidade, somos extremamente generosos, somos as únicas pessoas que têm talento e talante, que temos currículo, que temos uma vida dedicada ao trabalho, mas que generosamente aceitamos convites de forma mais generosa possível, damos o nosso tempo de forma completamente gratuita por aquilo que fazemos e por aqueles que amamos. E isso eu acho que é uma das grandes qualidades que os grandes professores têm e é uma das grandes qualidades que o Pedro Ferrer tem, sempre teve, como disse a Jesus, é um modelo que nós temos e que continua a nos guiar. Eu não gosto muito dessa ideia de homenagear
as pessoas mortas, porque eu acho que nós temos que homenagear, são os vivos, ainda por cima, quando estão muito vivos. Muito vivos e cada vez mais, porque, de facto, a reforma, como eu disse, fez-lhe muito bem, fez-lhe redescobrir aquilo. Ele era e sempre foi um grande professor, e os alunos que foram seus alunos ao longo da vida reconhecem essa sua capacidade de ensinar mesmo, levar pela mão, como disse a Jesus na sua tese de doutoramento, levou pela mão, e isso é literal no trabalho que ele sempre fez com os alunos, porque foi algo que sempre o apaixonou. Mas, de facto, o Pedro é, sobretudo, um investigador. É alguém que tem uma curiosidade imensa pelas coisas e que me fez, por exemplo, eu que não tenho nada absolutamente a ver diretamente com as questões do romanceiro, a participar, inclusive, de uma obra editada por ele na Fundação Calouste Gulbenkian sobre o romanceiro, porque ele conseguiu fazer com que eu me interessasse, me apaixonasse, percebesse a riqueza de algo que eu desconhecia completamente, como se estivesse a entrar quase. O Antônio falava sobre as recolhas do Pedro Ferré, e essas recolhas que funcionavam quase como uma espécie de processo de investigação de detetive. Era um trabalho, aliás, foi assim que ele me fez. Ele sabe que eu adoro romance policial, e foi assim que ele fez com que eu me interessasse pelo universo do romanceiro e pelo método etnográfico, antropológico, filológico que está por trás das recolhas que foram feitas e que compõe, nesse momento, um arquivo fabuloso, um arquivo que não existe igual, que de facto não existe igual, e um arquivo que, graças a Sandra Boto, que é também a sua discípula e companheira, tem se renovado, porque de facto é isso que o professor José Bernardes disse: nós nos renovamos enquanto pessoas, enquanto professores, porque o tempo de hoje é um tempo que se move de outra maneira e com outras ferramentas, e o romanceiro existe, persiste, continua a existir nesse processo de existência digital, e dá-nos a possibilidade de ter acesso a esse arquivo, que ainda bem está guardado fisicamente no SIAC e que estará lá até enquanto o Pedro assim o quiser. Portanto, não teria muito mais palavras para agradecer ter estado conosco e nos acompanhado durante esse tempo todo, e por continuar a nos acompanhar e continuar a fazer a sua investigação, por nos ensinar muita coisa e continuar a nos ensinar sempre. Que a universidade é de facto isso, a universidade é o último reduto dos rebeldes com causa, é o último lugar onde nós podemos de facto exercer a liberdade, por mais que nos constranjam, por mais que cada dia tentem dizer que nós somos cada vez mais inúteis e não necessários, mas eu continuo a acreditar, e muitos de nós que aqui estamos, que a universidade é, de facto, esse lugar onde nós podemos continuar a exercer o pensamento, e só isso já é bastante para que ela continue a existir e a resistir enquanto instituição. E o Pedro é exatamente isso, é a universidade. Ele só deixa, e pronto, todo mundo falou muito bem, eu tenho que falar agora mal. Tem uma coisa que, na sua longa carreira também, tem uma longa carreira, eu também já tenho uma longa carreira, enfim, todos nós temos uma longa carreira, não é a idade, é que nós somos muito ativos. O Pedro, na sua longa e ativa carreira, ele só teve uma coisa que não fez bem e que merecia, enfim, não sei, merecia que o Real Madrid ganhasse um dia o Barcelona de 7-0 por causa disso. É a vingança. Que ele poderia ter sido reitor da Universidade do Algarve, e esse é algo que ele não fez, apesar de ter sido, não foi oficial, foi oficioso muitas vezes como vice-reitor, mas eu acho que uma pessoa com a visão de universidade que ele tem, de facto, teria que nos ter brindado com essa sua liderança, que foi sempre inegável na nossa universidade. Mas
Nem tudo é perfeito, nem o Pedro também o é. E, portanto, apesar de tudo, nós não podemos deixar de agradecer imensamente tudo aquilo que nos foi dado com a sua imensa generosidade como humanista, como professor, como pessoa. E, por isso, só queria aqui, nesse momento, junto de todos que aqui estão, dizer um muito obrigada, Pedro, por tudo que fizeste por nós e por tudo que continuas a fazer, porque, como diz a Jesus, estás completamente implicado, não tem saída. Saíste, mas a universidade continua a te manter aqui como professor emérito e continuas a ser membro do SIAC e, enfim, das nossas vidas. E, portanto, muito obrigada. Só quero explicar uma coisa que eu disse que ia explicar. Nós temos agora uma coisa para dar ao Pedro, para oferecer ao Pedro, o SIAC e o CEF. Isto ainda não acabou. Eu dizia que aqui havia sacos assim um bocado estranhos, mas quisemos fazer algo simbólico. Nós temos livros para o Pedro. Mas esses livros, isto simboliza um bocado o conhecimento de Pedro, o conhecimento transparente que tece redes, que tece emoções e que tece tudo aquilo por onde passa, deixa pulso, mas um bom pulso. E temos também algo mais, que eu agradecia que a Miriam também pegasse lá e desse para ele. Eu gostaria que ele... alguma coisa deve fazer, não é? Algum trabalho deve fazer e tem que tirar aí os pacotes, tem que ver, porque essa é a união da Galícia e Portugal. E eu acho que ele, espero que goste. Ele até está nervoso, tá? Tá. Bem, eu devo dizer que essa é cerâmica galega de Sargadelos. E vai representar a... esta impossível Federação Ibérica. Vamos ter a Castelão e a Pessoa. Apenas dizer que quisemos simbolizar dois grandes autores, um português, que ele vai abrir agora, não, esse é o galego, Castelão, e Pessoa. Só dizer que cada dos livros leva uma estrofa em galego, pensando mesmo nele, no que ele gosta. E tenho aqui também dois livros, estes não tivemos coragem de escrever neles, porque são dois facsimilares do que é considerada a primeira novela galega, imagina, e De 4 a 4, que é um poemário de Manuel António, que acho que tu vais gostar muito. Facsímile é maravilhoso. Esse é o final, Pedro. Não conheci. Muitíssimo obrigado. Muito, muito, muito obrigado. Muito obrigado a todos.
bom. Deixo então, Pedro. Não sei se... Enfim, eu já recebi as prendas. Eu julguei, sinceramente, depois de ouvir o meu querido amigo José Augusto Bernardes e o António Sá Delgado, julguei que o júri ainda iria deliberar. Entretanto, o público e eu próprio saímos da sala. E com grande surpresa minha, em vez de me pedirem para sair, aparecem umas prendas, que presumo que significa que passei. Sim. Bom, eu já, o júri já tinha dito qualquer coisa, não é? Que, enfim, naqueles quesitos. Mas eu não, ainda não estava muito certo, porque, enfim, podia haver depois outras opções. Em primeiro lugar, bom, o que é que eu posso dizer depois do que acabei de ouvir? Bom, seria estultício dizer qualquer coisa que não fosse... Bom, se eles dizem isto, não vou ser eu agora a contradizer e a contrariar. Não, mas de facto eu também tenho muitos defeitos. Muitos. E um deles é o não suportar a má educação. E esse é, de facto, aí eu sou irascível e, felizmente, tenho tido, ao longo da minha vida, enfim, pessoas educadas a acompanharem-me na minha carreira académica, porque só essa é que me faz perder aquilo que eu mais prezo, que é a educação. Bem, o que foi dito para mim, evidentemente que são amigos, e os amigos exageram. É certo que tudo o que tanto o José Augusto Cardoso Bernardes, como o António Sá Delgado, me apontaram, enfim, num aspecto ou noutro, acertaram, mas assim tudo. É certo que achei muito curiosa a imagem do médico, porque de facto eu costumo muitas vezes recorrer à medicina como metáfora, como símbolo, como alegoria nas minhas aulas, talvez porque numa família de médicos, exceto o meu pai, eu estava destinado a ir para a medicina. Se bem que eu quis ser veterinário, e o meu avô disse que um veterinário na família nunca. Bom, mas, enfim, as ciências médicas foram sempre uma autêntica paixão. E portanto, achei muito curiosa a tua alusão ao especialista na unha. Eu de facto, já tinha reparado que, por exemplo, na ortopedia há uma série de especialistas insólitos. Antigamente íamos ao ortopedista, agora vai-se ao do calcanhar, ao do joelho. Eu, se me permitem, direi apenas que tentei duas coisas. Tentei ser especialista até ao limite das minhas possibilidades, e ao mesmo tempo generalista, porque o generalista é a base de qualquer docente. Voltemos à medicina. Sem um bom médico de medicina geral, de medicina interna, ai de nós. E se alguma vez fui bom professor, direi que foi graças a esse generalismo. Claro que a universidade para mim nunca se cingiu apenas a ensinar a fazer. A universidade para mim foi mais do que isso. Foi tentar abanar a consciência dos meus alunos e que pensassem
para além daquilo que estava nos manuais. A universidade não é o lugar onde se aprende, ou se aprende apenas. É o lugar onde começamos a pensar. A minha paixão pelo ensino e a minha paixão pela investigação foram precisamente isso, a procura do pensamento. Aquilo que me desagradou na universidade, não nos momentos em que, evidentemente, esse era o meu papel, aí, obviamente, não podia ser de outra forma, foi o ver que cada vez mais a universidade ia perdendo ou cerceando o espaço da docência e da investigação e ia aumentando o nosso trabalho burocrático. Esse foi o lado que me fez, com 60 e quase 67 anos, a pedir a aposentação. Se fosse apenas dar aulas, se fosse apenas investigar, meus caros amigos, ainda estaria aqui a incomodar-vos. Assim, olha, provavelmente tiveram a sorte de se ver livre de mim mais cedo. Mas foram, enfim, abordados vários exemplos e eu comecei pela especialidade, uma especialidade que ao mesmo tempo me conduziu ao universo. Digamos que do particular fui ao universal. Eu não ia, nunca pensei no início da minha carreira dedicar-me ao romanceiro. Aliás, estava a pensar dedicar-me à literatura hispano-americana, mais precisamente à literatura argentina, e estava profundamente interessado no surrealismo. Por isso, uma espécie de tese de mestrado, que na altura ainda não existia, mas que a Faculdade de Letras criou, um pouco avant la lettre, a minha tese foi dedicada ao surrealismo espanhol, da geração de 27, e por aí pareceria que iriam os meus estudos. O romanceiro foi um fruto de um acaso, de um encontro, de um curioso encontro com a Fundação, na altura, a Cátedra Seminário Manuel da Piedade, e todo um mundo que se me abriu, porque, dizia, percebi que do romanceiro, ou seja, do particular, eu caminhei para o universal. Graças ao romanceiro tive que estudar a historiografia, tanto do século XVI como do século XV, como a historiografia medieval. Graças ao romanceiro conheci, enfim, o que resta da épica peninsular. Mas ao mesmo tempo, graças ao romanceiro, consegui perceber melhor, não digo que tenha entendido, mas consegui perceber melhor o século XVI. Comecei a perceber como funcionava o século XVI. O século XVI não era apenas aquele século XVI dos humanistas latinistas, mas que tinha uma outra dimensão. E essa outra dimensão foi o romanceiro que me ensinou, que me conduziu a uma das minhas paixões, essa sim, primigénia, muito, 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 já a fazer parte da minha juvenília, Gil Vicente. Aliás, temos que falar porque Gil Vicente até nisto foi precursor. Mas temos que discutir. O século II espanhol vai aproveitar o romanceiro como tema de muitas das suas peças. Sabes que na comédia de Rubena isso já acontece pela primeira vez. Temos que discutir esse tema. Até nisso Gil Vicente foi precursor. Eu não discuto, eu ouço. Bom, mas ao mesmo tempo do romanceiro também, é evidente que o romanceiro que foi traçado por um alfaiate, que eram os impressores do século XVI, e é com esse facto que nós conhecemos o romanceiro impresso do século d'ouro. O romanceiro remeteu também para os novos alfaiates do século XIX, quando o romantismo
faz exatamente o mesmo. Mas exatamente o mesmo. Claro que por outras razões. E pega no romanceiro para se reinventar. Aliás, no caso português, costumo mesmo dizer que, lamentavelmente, continuamos a falar das origens do romantismo português baseando-nos apenas em Camões e Dona Branca. E esquecendo que estamos perante um tripé. Camões, Dona Branca e a Duzinda. Sem esse tripé, nunca entenderemos o romantismo português. Mas, dizia, o romanceiro levou-me também para o romantismo. E, obviamente, o romanceiro acabou também por me levar, agora não pela via do surrealismo, mas por outra, para esse neopopularismo que surge na literatura espanhola, precisamente no período, curiosamente, das vanguardas. É um caso curioso, não? Mesmo modo que pensamos no século XVI e no latim, enfim, na grande erudição, nos grandes filólogos, os primeiros filólogos, os primeiros editores modernos, foi homens do século XV e XVI, e vamos encontrar, enfim, precisamente no momento da vanguarda, da ruptura, vamos voltar a encontrar um encantamento. E muitas vezes o romanceiro vai dar aso, bom, não me refiro apenas ao famoso romanceiro gitano, mas há muitas outras coisas mais. Aliás, o García Lorca recolheu romances. Ele próprio recolheu romances. Temos romances recolhidos por Federico García Lorca com o seu punho e a sua letra. Evidentemente que é verdade, António. Eu não vou dizer que não há intenções de ibarismo. Somos ibaristas já há muitos anos. Há muita gente que é ibarista há muitos anos, antes de se criarem terminologias, escolas, correntes. É porque quando surgem as escolas, as correntes, quando o termo surge, é porque algo já existe, é algo que já paira. E pronto, porque não se teoriza a partir do nada, só se constrói quando algo já foi feito. E isto, evidentemente, que o romanceiro foi um passo para esse iberismo latente em mim por várias razões, razões familiares, muito bem focaste, mas ao mesmo tempo por razões, enfim, académicas, claramente académicas, porque o romanceiro só se realiza na plenitude das suas línguas. Isto é, falar do romanceiro castelhano é um absurdo. Como falar do romanceiro português é um absurdo. Como falar do romanceiro catalão é um absurdo. O romanceiro só existe precisamente na plenitude das suas línguas e das suas culturas. Por isso, se há aquele castelhano-centrista Dom Ramón Menéndez Pidal, que não via mais do que Castela, era um homem da geração de 98, portanto não podia ser outra coisa. Teve pelo menos um grande mérito, uma grande virtude, a criação do romanceiro tradicional das línguas hispânicas. E nesses volumes figuram romances de todas as nações peninsulares, é bom, e das culturas que a Península Ibérica levou a esse mundo fora. O centauro pois, de facto, eu sou um ser que tem a sorte de saborear em três línguas diferentes o mesmo conceito, e creiam, tem sabores diferentes. Também tenho, claro, o problema de línguas próximas, se bem que o castelhano e o português sejam ibero-românicos, e na minha perspectiva o catalão
é galo-românico, mas são línguas próximas, são línguas românicas, são línguas muito próximas, e, portanto, isso também tem um grande problema quando estou a pensar ou escrever, metendo castelhanismos ou lusismos ou catalanismos nos meus textos, o que por vezes é um pouco complicado. A propósito disso, eu não posso deixar de lembrar o que esse homem genial, esse músico genial, que tanto fez pela música antiga, fez com que deixássemos de olhar para a música antiga como, enfim, interpretada, como se música barroca fosse, o Jordi Savall, que foi um pouco ao rigor do tempo, à procura do tempo. Porque, se repararem, há uma mudança radical na interpretação da música do século XVI, por exemplo, feita a partir do Hesperiano, e antes e depois do Hesperiano. A concepção é completamente diferente. Há um ar, de facto, mais epocal no trabalho do Jordi Savall. Mas o Jordi Savall lembrava uma vez, com muita, muita graça, que uma palavra tão simples... Bom, todas as línguas latinas têm a palavra amar. Vem do amare, portanto, todas amam. O português ama, o francês ama, o italiano ama, o catalão ama, o castelhano ama, enfim, todos amamos. Portanto, eu posso dizer j'aime, eu te amo, amo-te. Mas todos nós sabemos que a palavra amar, não, enfim, tem as suas nuances. Só em casos muito especiais é que nós vemos alguém dirigir-se e dizer amo-te. Normalmente, gosto muito de ti. Como? O francês, sim. Je t'aime. Também te amo. É possível no italiano, mas ti voglio bene. É algo que me soa mais. O espanhol te amo só na poesia. Te quiero. O catalão, curiosamente, estima. Te estimo. E vejam bem. Estamos a dizer a mesma coisa, mas não estamos de facto a dizer a mesma coisa. Te quiero. Não há te posse. Ti voglio bene. É também um querer, mas mais mitigado. O je t'aime, de facto, é passional em termos absolutos. Gostar de ti, uma dimensão de apreço. Te estimo. E aqui só vou posso falar mal dos catalães. Te estimo. Bom, o valor estimativo das coisas. O valor estimativo das coisas é aferido em função de uma série de fatores. Ora, o catalão venal como é, e forreta como é, eu acho que não sou. Alguém diz que sim, alguém por aí diz que sim. Mas eu acho que não sou. Estima. Ou seja, há uma dimensão quase que comercial numa coisa tão bela como é o humor. Numa conversa com o Jordi Savall, que eu acho que ele depois reproduziu, enfim, deve tê-la dito já em 300 mil entrevistas, mas é só um pequeno exemplo da riqueza, e olho para o Célio, da riqueza que é o plurilinguismo. Que em vez de nos fecharmos numa única língua, em vez de nos fecharmos numa única maneira, porque uma língua não é só a língua como que é aquela do Mendes Pidal, a língua como a expressão, como a continuação do império, agora não me recordo bem. Não, uma língua não é. Uma língua franca pode existir, sem dúvida, mas se nos regemos por uma língua franca, empobrecemos-nos muito. Perdemos precisamente esse matiz, essa riqueza.
essa diferença, diria em termos de romanceiro, a variante dentro da invariante. Portanto, não há dúvida que nesse sentido fui e sou um privilegiado. Porque criado num ambiente onde que o português, o castelhano e o catalão, e não havia primazia, estavam em perfeita igualdade. Bom, na escola não estava em igualdade, evidentemente, era uma imposição. Mas, para mim, o castelhano, eu não o senti como uma imposição, mera imposição, era mais uma língua. É evidente que daí, a querer aprender francês ou querer aprender italiano, ou desejar ainda aprender rudimentos do romeno, enfim, para além do provençal, domino, de alguma forma, foi um passo e foi, de facto, algo que me atraiu sempre e que eu acho que fez de mim aquilo que eu sou. Obrigado por teres dito, teres recordado aquele verso de En el buen sentido de la palabra bueno. Aliás, António Machado tem, e para quem não leu, aconselho vivamente a ler esse poeta que morreu em Colliure, não em Colliure, como dizem em França, é a França catalã, onde ele morre, Colliure. Esse grande poeta andaluz que morre poucos dias depois de atravessar a fronteira no seu exílio para a França. E que tem, provavelmente, os maiores poemas que a literatura espanhola tem guardado no seu arquivo patrimonial. Faço uma confissão pública e ficas a saber, se calhar já suspeitavas, na homenagem que eu escrevi ao Carlos, ao nosso admirado Carlos Reis, um monumento de palavras em que eu começo com uma epígrafe, precisamente, de António Machado, em que digo que, enfim, agora, neste momento, esqueci dos versos, já me recordarei, mas a ideia é esta. Ah, al cabo, nada os debo. Me debeis quanto escribo. Foi dedicado ao Carlos Reis. Ele percebeu porquê. Era merecido. Mas confesso que é talvez algo que também eu gostaria que fizesse parte, se alguma vez eu escrevesse sobre mim ou alguém escrevesse sobre mim, pusesse essas palavras. Acho que não devo nada a ninguém, devo tudo. A amizade, o amor, o apoio, o carinho, nesse sentido, é evidente que devo, mas não quero ficar devedor de outras coisas. E a única coisa que eu posso dizer que levo é o pouco que bem ou mal escrevi. O que mais me resta, enfim, dizer. Finalmente, eu confesso que não sabia se ia falar, se não ia falar. Tudo isto para mim foi, de facto, uma surpresa. Eu, aliás, só muito tarde é que soube desta homenagem e merecida. Também quero dizer que agradeço muito ao José Augusto Bernardes e ao António César Delgado que tenham vindo, não só pelas palavras e merecidamente miásticas, mas pela amizade. Mas quero que saibam, eu sou amigo de quem admiro, é uma condição sine qua non. Talvez seja outro defeito, não sei.
para ter amizade eu preciso de admirar. E, portanto, quero retribuir-vos não só a amizade, mas que saibam que a minha admiração por vós é imensa. Finalmente, duas coisas. A primeira, queria agradecer, na qualidade de investigador e de professor, a todos os meus alunos que me ajudaram ao longo da minha carreira. Mas vou destacar três. Ana Maria Martins, atualmente professora da Faculdade de Letras. José Joaquim Dias Marques, professor na Universidade do Algarve. E Wanda Anastácio, que neste momento está, enfim, em provas académicas, porque eles foram o começo de um trabalho de equipa que sempre me acompanhou ao longo de toda a minha vida. É certo que sempre fiz trabalho solitário, como todos nós, mas sempre procurei criar equipas. Como agradeço. Além de agradecer à companheira, evidentemente, agradeço à companheira de trabalho, Sandra Boto, que é a quarta mosqueteira. Se tínhamos aqui os três mosqueteiros, é a quarta mosqueteira daquilo que foi a edificação do arquivo do romanceiro, da sistematização do romanceiro, da classificação do romanceiro. Finalmente, se me permitem, já que se falou da Galiza, falámos em português, eu, a única coisa que... E os dias que estamos a viver são dias de preocupação. Não sei se levarão a mal alguns as minhas palavras. Direi apenas que são dias de grande preocupação, em que, infelizmente, não há bons nem maus. Perdoem, é a minha opinião. Há guerra, ponto final. Gostaria de ler de um poeta catalão, Joan Oliver, mais conhecido por Pere Quarte, um poema que se chama Canção do Exílio. Eu farei primeiro uma brevíssima tradução. Má, sobre a hora, em cima do... E depois, se me permitem, leio em catalão. Uma noite de lua cheia, atravessávamos a cordilheira lentamente, sem nada dizer. Se a lua estava... Se era noite de lua cheia, também assim era a nossa pena. Amada, acompanha-me. Pele escura, um ar muito grave, como uma Nossa Senhora encontrada na montanha. Evidentemente que aqui está a fazer analogia com a Virgem de Montserrat, a Lamura Neta. Para que? Porque é que atravessamos essa cordilheira? Para que a guerra nos perdoe? Essa guerra que nos estropia, essa guerra que nos ensanguenta. Mas antes de passar a fronteira, la raglia, deito-me e beijo a terra e acaricio, acaricio a terra com o meu corpo. Em Catalunha deixei, no dia da minha partida, meia vida adormecida. A outra metade veio comigo para não me deixar sem vida. Hoje, em terras de França, amanhã, mais longe, quiçá,
não morrerei de saudade. Pelo contrário, de saudade viverei. Na minha terra, no Valhés, três montículos são uma serra, quatro pinheiros, uma floresta espessa e 10.000 metros um latifúndio. Como Alvalhés não há nada. Que os pinheiros cingem a calheta. A ermida está no alto dessa montanha. E, na planície, um estendal esvoaça como uma asa. Uma esperança desfeita, uma dor infinita, uma pátria tão pequena que eu a sonho tão completa. O nanito da luna plena tramontaram na carena, lentamente, sem se dirres. Se la luna foi el ple, também el fel la nostra pena. Lastimada la montanha, de pele bruna, aire greu, como una mare de Déu que ha trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensanya, que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'agec i beso la terra i la carona amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vinguem-hi per no deixar-me sense vida. Aquí, en terres de França, i demà més lluny, potser, no m'hauré d'esperança. Anys d'enyorança viuré. En ma terra, del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres, massa terra, com al Vallès no hi ha res. Que els pins senyessin la taula, l'ermida dalt del pujol i la plana un tenderol que batega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita, una pàtria tan petita que la somio completa. Per tots els exilados, per tots els immigrados, per tots els que vivem a guerra. Estas palavras acho que são necessárias em momentos como este. Muito obrigado pela vossa atenção. Obrigada, Pedro. Eu vou só aproveitar para encerrar a sessão, que nós já estamos um pouco... queria mais uma vez agradecer aos membros da mesa, aos colegas que vieram de longe e que aceitaram o nosso convite. Queria fazer um agradecimento muito especial a Maria Jesus, não só por ser a pessoa que coordenou juntamente conosco essas jornadas, portanto, essa é a primeira jornada em que o SIAC partilha a sua organização também com o Centro de Estudos Galegos e por tudo aquilo que nos traz e que nos acrescenta. Queria agradecer imenso a Suzana e a Filipa, que organizaram, que tiveram o trabalho de coordenar essa sessão, essas jornadas. Aliás, nós hoje temos aqui o prazer de estarem presentes às
três pessoas que organizaram as jornadas, a Gabriela, que começou, a Sandra, que continuou, e a Suzana, que continua com esse trabalho, que chamou a Filipa para coadjuvá-la. Queria agradecer imenso ao pessoal técnico que esteve aqui, incansável, a nos ajudar. Queria agradecer ao Yudi, queria agradecer ao Juan, queria agradecer à Joana, queria agradecer, enfim, a todos e a cada um de vocês por terem estado aqui, por estarem sempre conosco no SEAC, e desejar que as palavras do Pedro sejam ouvidas, e que haja, de alguma maneira, uma forma de nós conseguirmos superar esses momentos tão obscuros que estamos a viver, e que todos fiquemos bem, e desejo a todos um ótimo fim de semana e um agradecimento profundo por estarem aqui, moderadores, pessoas que participaram a falar e pessoas que estiveram conosco a escutar durante esse dia inteiro. Portanto, só tenho que agradecer imenso a todos vocês e a desejar um excelente fim de semana, e brevemente teremos mais lançamentos, projetos e coisas do SEAC, porque nós somos poucos, mas somos muito ativos. Muito obrigada a todos e bem ágil. Obrigada.